Está começando o PrimoCast, o podcast oficial do Primo Rico. No programa de hoje, vamos compreender um pouquinho mais sobre como gerenciar, atravessar e superar as crises da vida. Ah, oh, eu preciso é disso, importante. cara. Eu preciso. Muito importante. Será que vai mesmo? Mas Não tema simples, cara. Não de... é, e a gente vive num momento que a galera tá, né... Cara, e é, é aquela Essa coisa. Essa trilogia 2020 tá, cara. Será que né? quem, quem sair desse episódio de hoje vai saber como superar uma crise? Porque ah. não é muito é, fácil falar. Sim. Sair dela. É não, complexo, não é superar, né? tipo. E sair vivo, digamos boa, assim. Pô, né? superar, sei lá, com cachaça. Não. Entendeu? <laughs> Na verdade, é o que embriaga talvez muito mais. Superar é. com cigarro. Não é isso. É. Entendeu? <laughs> Você superar... já vê <laughs> as diferentes uh -huh. influências aqui não no episódio entendeu? de hoje. Muito bom. Tá bom. Então hoje a gente vai abordar formas de enfrentar problemas e vencer batalhas. Olha que coisa especial. Os problemas da vida, né? né? E sejam elas pessoais ou profissionais. Isso. Tá? E o mais importante, maneiras de crescer com os aprendizados deixados por essas lutas. A gente vai dividir, então, o programa em algumas óticas diferentes, em duas, basicamente, tá? Primeiro, na ótica racional. A gente vai falar de mentalidade. Tá? Que já virou uma parada, uma parada até meio surrada na internet, né? Mindset, mentalidade, meu. Né? Igual é, <laughs> a galera gosta é, de meu celular, coach né? e tal. Só que é a realidade. Então, uma parte do programa vai ter esse viés. tá Porém, é fato que é a maneira como você encara os problemas da vida, ou seja, a mentalidade que você tem frente aos problemas da vida, né é a forma que você mergulha no problema é o que vai ditar como você vai resolver e sair de alguma crise. Então, isso aqui vai ser um viés do programa. O outro viés vai ser um viés mais espiritual. Né? Então a gente vai discutir muito sobre a ótica espiritual, que é Deus nesse caso, tá? Boa. É a força que vem da palavra dele, que auxilia a gente a vencer batalhas as mais sinistras da nossa vida, tá? E às vezes aquelas batalhas que a gente acha que quem colocou na nossa frente foi o inimigo, e na verdade, muitas vezes não, né? Quem mandou Jesus para o deserto foi o Espírito Santo. Então, às vezes, né, essa coisa difícil que a gente está passando. É para acontecer e a gente precisa passar por algum motivo. E para falar sobre esse assunto aqui, trouxemos André Fernandes, que é pastor e líder cristão na igreja Lagoinha Church, em Miami, São Paulo. Né? É, aqui em Alphaville, na verdade. Além Miami? disso. É, porque lá tem uma Lagoinha também, mas o ah, André fica mais aqui. Né? Caramba! Véio. E ale... Chique, não? Chique, Pô, é uma loucura. É uma boa conexão. É uma boa conexão. Além disso, ele possui um dos maiores podcasts de espiritualidade no Spotify. É mesmo? Eu não sabia. Eu não sabia disso Eu não. não sabia Olha só. Não multifacetado, Eu não sei André. até que momento eu posso começar a ligar também. Calma, gente empurra pra você. Né? Cara, é é cara. Tá bom. E dito isso, muito obrigado, André. Pronto. <laughs> obrigado. Só faltava isso. Muito cara. bom, muito bom. Feliz de estar aqui. Muito bom. Obrigado de verdade. E queria dizer que vocês têm total liberdade pra, pra zoar em qualquer momento. É um assunto sério, é. hum. mas eu, eu imagino que vai ser engraçado em alguns momentos também, né? Ah, com certeza. O, obrigado por dar permissão para uma coisa que provavelmente já ia fazer. Já faria <laughs> Pelo menos faz em paz, é. né? Isso, exatamente. E já era pra gente gravar há um tempão. Verdade. Quando você não tá nem alfaville, a gente foi, bateu a agenda, não rolou e tal. Enfim, agora, agora, deu, certo. agora deu certo, não é mesmo? É, estamos também aqui com o Thiago Nigro. Caraca. Caramba, Thiago Uau, Nigro. Que bom que você bom, que bom, né? Que <laughs> o roteiro tá. Surpresa. Cara, achei muito criativo, inclusive, como foi apresentado não esse programa. <laughs> E estamos aqui também com o Kaique e Lucão. E fim de papo, né? É isso? Ah, cara, precisamos. Com cha... Um dia de chat, chat GPT. GPT. Escreve assim, ó. Adicione uma piada sobre o Thiago Negro. Não, a gente, é... a, a gente deu esse, essa e dica pro, pro, pro Piá, tipo assim, pô, Piá, em 2023, ano do Chat oh, GPT. Não, não... É, é o cúmulo da preguiça. É o culo não, eu, do... já, eu já tô falando pra ele, mas, cara, o que mais você sabe fazer? Eu já, cara, já faz algum truque, é sei verdade. lá, faz alguma coisa para mim entreter aí. É verdade. <laughs> Ó, antes de a gente entrar aqui no tema do dia, de fato, e temos várias perguntas muito profundas, temos recado, Lucão. Uh. Recado, oh, esse recado é muito bom. Faz, faz tempo, tempo que a gente que não faz fala disso. Recado. Exatamente, faz tempo que a gente fala exatamente. Disso. Porque aqui no Grupo Primo, a gente tem uma imersão de negócios. Nossa. A gente já fez 13 turmas dela. 13. 13 turmas e essas turmas estão lotadas até agora se eu não me engano abril a gente está fazendo duas turmas por mês tá bom são as turmas do equity mais tá? legal e 2023 ele tem que ser o ano do seu negócio da sua carreira tá e o que, que é o equity mais recado que a gente quer entregar para vocês equity mais são basicamente uh, três dias para você vender mais e liderar melhor ou seja você vai estar junto de outros empreendedores que estão olhando para a mesma coisa e vocês vão ser instruídos pelos instrutores aqui do Grupo Primo e os nossos parceiros. E eu estarei lá, obviamente. Por que três dias? Já parou para pensar por que são três dias? Não, não, não parei. Dois? Não? É, primeiro porque o remédio não pode ser pior que a doença. Tá? Então, o tempo do empreendedor é muito precioso. É verdade. Você concorda? Concordo, Com certeza. Você ficar um mês fora. Pô, tem um tempo né a tá, limite é ali, né E como o tempo do empreendedor é muito precioso, tá é, você não pode esperar 20 dias para resolver. Só que você também não consegue resolver um problema desse tamanho em um dia. Tá? Como então, a gente assim, sabe disso, a gente já fez testes. Já. A gente já fez turma de dois dias, já fez mais, já fez menos. A gente descobriu que três dias é o ideal. Tá uhum. bom? Então, se você ficou interessado em desenvolver um pouquinho mais sobre esses pilares que fazem o negócio prosperar, ou seja, vendas e marketing, cultura e gestão, branding, customer experience, equity, cultura, todas essas coisas importantes para o empreendedor e que alavancar o seu ano, clica no link da descrição que o Lucão gentilmente vai deixar para nós para você preencher um formulário conversar com um dos nossos consultores e ver se está no momento da sua empresa o... tá bom está no seu momento para você participar o cara preenche emissão. aqui alguém do time vai entrar em contato é automático isso só vai entrar em contato se você fizer parte do perfil do perfil de quem está na mais porque a tá gente bom. também já aprendeu muito errando é. ah, Sim. né hoje a gente está falando até sobre esse tema o que a gente já errou A gente fala, vamos vamos misturar vamos botar quem quiser participar aí não fica nada a ver aí você tem de um lado um cara que faturou 500 milhões de reais Uhum. Aí do outro lado você tem um cara que não tem nenhum CNPJ. Ah, então Puxa, nada cara. a ver. Não tem papo. Como que os caras vão trocar ideia, vão ter aí, as mesmas dúvidas, aprender tem... junto? Um dos grandes benefícios é o networking. E aí, Sim. poxa, um cara de 500 milhões, não... às vezes esse cara pode ser incrível que está começando, mas são momentos diferentes, né? Dores diferentes. Isso, ou seja, se você for alguém que já tem um negócio, já está no momento de um pouquinho mais de maturidade, tem pelo menos 10 colaboradores, fatura pelo menos um milhão de reais. Tá, você está apto para conversar com um dos consultores. Espero que dê certo, tá bom? bom. Vamos começar, Lucão? Vamos nessa, vamos nessa que eu estou cheio de problema aqui. <laughs> Cara, o que a Bíblia fala sobre problemas, André? A gente vê, na verdade, em toda a história da Bíblia, problemas, né? Os heróis da fé, você pega Hebreus 11, a galeria dos heróis da fé, eles só são considerados heróis da fé porque precisaram enfrentar crises que só pela fé seria possível. A gente olha para a história de José e ele só assumiu o governo porque em algum momento ele foi feito escravo. A gente olha para a história de Jesus e a gente só tem acesso à redenção porque ele foi morto. A gente olha para a história de Davi e entre a unção de rei e ele assumiu o reinado, ele precisou enfrentar a perseguição, desertos. Então, a primeira chave que eu queria compartilhar sobre problemas é que todo milagre nasceu de um problema. E é interessante porque a gente fala muito sobre milagre e o, e o termo milagre é algo muito leve, né? Mas todo milagre é uma resposta dos céus a um problema da terra. A mulher do fluxo de sangue só viveu o milagre porque ela sangrava há anos. Ela estava ela sem poder acessar a sua família. Naquela época, quando, quando uma mulher estava no período menstrual, pela, pela cultura da época, ela era considerada impura. Então você não podia estar tá no meio de ninguém, você ficava isolado até esse período passar. Você imagina: o período dela não passou há anos, ela não tinha mais contato familiar, ela não tinha relação social. A gente olha para o milagre dela tocando as vestes de Jesus e sendo curada e é incrível, mas teve muita dor envolvida nesse milagre. Uhum. A gente olha para o milagre de multiplicação de pães e peixes, tinha fome. Então, a primeira coisa que eu queria compartilhar é que a Bíblia é repleta de milagres porque a Bíblia fala a respeito de uma série de crises, uma série de problemas, uma série de, de desafios, de tempestades. E uma coisa que é incrível na, na Bíblia é que o, o próprio Jesus ele não foi poupado de nenhuma dessas circunstâncias. Eu acredito que se Jesus tivesse vindo pronto, com 30 anos, eu até brinco, né? Que se ele tivesse descido dos céus, tivesse um coral, e tivesse festa, e ele fosse revestido de glória, a gente sempre ia usar essa desculpa de falar: para Jesus foi fácil, né? Ele já veio pronto, ele, ele, ele não enfrentou o que a gente enfrenta. Mas não é isso que a Bíblia mostra. Jesus, ele nasceu num lugar emprestado, ele precisou aprender, ou seja, ele precisou enfrentar processos, ele uhum. precisou enfrentar a perseguição, aceitação, a rejeição. Então, a Bíblia fala de problemas o tempo inteiro. Hum. Gênesis já começa com problema. E Deus fez os céus e a terra, e a terra era sem forma e vazia. Ou seja, não havia propósito, não havia, não havia funcionalidade. A terra não era funcional. E disse Deus, haja luz, e houve luz. Aí você pega o primeiro, segundo capítulo em diante, e se vocês quiserem me interromper, porque eu vou, uhum. vou não, discorrendo não, aqui. Não, assim. Você pega do primeiro capítulo em diante, Deus começa a trazer ah, respostas para problemas. Então ele começa a estabelecer luz no lugar de trevas, ele começa a estabelecer vida no lugar de morte, ele começa a estabelecer propósito no lugar de vazio. E aí, quando o ambiente está pronto, ele coloca o homem e fala: agora governe sobre tudo isso. Então a gente, a gente vê de Gênesis Apocalipse, do início ao fim, a resposta dos céus sempre interferindo em meio a problemas. Então, se você está ouvindo aqui, você está enfrentando um problema, você já está no mesmo hall de Jesus, você está enfrentando perseguição, você está no mesmo hall de Jesus, você está enfrentando. Crise de escassez, você está no mesmo hall de José. Qualquer herói da fé vai conectar com algum tipo de crise que a gente está vivendo hoje. Agora, você falou sobre o milagre, né? Às vezes a gente até banaliza o milagre, né? Mas se todo milagre surge um problema, por que, que as pessoas se desesperam em meio a uma crise, por exemplo? Porque nem todo mundo acredita que a resposta vai vir. Esse Mas a é resposta é sempre vem? Depende, né? Depende se o problema que você está vivendo é um problema que você criou. Ou é um problema que surgiu? Porque se é um problema que você criou, só você consegue resolver, né? Se eu entrei numa porta que Deus pediu pra não entrar, quem vai resolver isso? Eu? Eu preciso sair desse lugar? É muito eu... complexo tentar identificar. É porque a... quando a gente tá passando por um problema, Sim. fica sempre essa... esse questionamento. Pô, Sim. fui eu que fiz a cagada? Uhum. Porque tem várias histórias na própria Bíblia que essas cagadas, por exemplo, quando você pega a Sansão, e ele se apaixonou Sim. lá pela Dalila. Pô, depois, quando fecha o arco, você fala, caraca, na verdade, Deus permitiu que isso aconteça porque tinha que passar por algumas coisas. Em termos, vamos então, assim, pegar a o caso Sansão, por exemplo. Ah. Sansão, ele foi criado para ser o libertador do seu povo. A força dele vinha da, da glória de Deus. A, a, a Bíblia fala a respeito da, da força de Sansão e algo extraordinário. Ele chegou, por exemplo, ele arrancou os portões da cidade levou até o lugar mais alto. Ele enfrentou vários homens com, com uma queixada de jumento. Então, assim, Sansão era muito forte. Qual foi o problema dele? Ele sentou no colo errado. Às vezes, sentar no colo errado é o que limitou a história de muitos homens de Deus. Ele começou bem, ele foi chamado para um lugar que era único, era específico, ele tinha unção de Deus, ele foi escolhido por Deus, ele foi preparado por Deus, mas ele termina como um palhaço. Ele é capturado pelos seus inimigos e eles usam ele como o bobo da corte. A Bíblia diz que em um momento ele ora e ele fala: Deus, que eu possa matar. Em um dia, mais inimigos do que em toda a minha história. E Deus concede isso a ele. E aí ele consegue derrubar o, a, enfim, os pilares do templo e ele consegue matar mais, mais inimigos do que toda a sua história. Mas o ponto é: não dá para gente pegar a performance final dele e considerar que ele teve uma vida de sucesso, quando, na verdade, entre o dia que ele cai e o último dia da sua história, teve um hiato. Quantos milagres ele não poderia ter vivido, quantas coisas ele não poderia ter feito, quantas intervenções de Deus ele não poderia ter visto. Então, às vezes a gente pega uma, uma performance, a gente acha que justifica, mas o fato dele ter feito algo grandioso no final não significa que ele não poderia ter feito algo Sim. muito maior durante. Mas, mas... Faz sentido? Então, assim, você pega, você pega a história de Davi, por exemplo. Primeira coisa, todo erro tem uma consequência. Isso é uma lida semeadura. Nos negócios vocês conhecem isso muito bem. Um erro e você apostar numa ação que não dá certo, você pode comprometer toda a sua carteira. Um erro em você romantizar demais, talvez um unicórnio, você pode perder credibilidade como um, um gestor de fundos de investimento. Um erro, dependendo do nível que você está de performance, ele influencia muito a consequência que você tem. Os erros que eu tinha no ensino médio influenciavam numa camada. Hoje eu pastorei uma igreja em duas nações diferentes, hoje eu pastorei milhares de pessoas, hoje eu toco milhões de pessoas. Então, uma fala minha equivocada, ela pode mudar a forma como muita gente caminha sua jornada de fé. Então, assim, a gente olha para a história de Davi, por exemplo. Davi, a Bíblia diz que era primavera. A Bíblia diz exatamente assim: primavera, época em que os reis iam para a guerra. Davi optou em ficar no palácio. Aqui já tem uma chave: a Bíblia já está falando sobre algo poderoso. Ele não está no lugar que ele deveria estar. Todas as vezes que a gente não está no lugar que deveria estar, a gente está exposto a fazer coisas que não deveria fazer. No período em que os reis estavam na guerra, o rei tinha que estar liderando. Não era para estar descansando no palácio. Por quê? Porque descansar no tempo de batalha é muito, é muito preocupante, é muito perigoso. E tentar batalhar no tempo de descanso também. Hum, Só abrindo hum. parênteses aqui. A Bíblia fala que Jesus está no barco, os discípulos estão desesperados porque tem uma tempestade. Jesus está dormindo, irmão, Jesus está com um travesseiro, ele está dormindo. E os discípulos estão desesperados. Aí a gente vai lá para frente, a Bíblia diz que quando Jesus está no Getsembra, ele está próximo de ser entregue. Ele está angustiado, Jesus está transpirando sangue, ele chama os discípulos Ele fala, Por favor, orem comigo, eu estou angustiado. E a Bíblia diz que quando ele volta, os discípulos estão dormindo. E aí ele acorda e fala: Cara, eu, eu preciso de ajuda, eu vou eu vou parafrasear aqui: eu preciso de ajuda, me cobre, eu estou mal, eu estou ansioso, está próximo do momento de eu me entregar. Ora por mim, ora comigo. Aí ele sai, quando ele volta, eles estão dormindo de novo. Ou seja, eles estão batalhando no, no, no momento de descanso. Jesus está dormindo, irmão. Se Jesus está dormindo, eu vou dormir também, está tudo certo. Ele sabe o que faz. E eles conseguem dormir no momento de batalha. Jesus fala, se posiciona, batalha comigo. Então, discernir, primo, o tempo e as estações é algo que só os sábios fazem. A Bíblia fala sobre isso. O sábio discerne o tempo e o modo de todas as coisas. Então, voltando à história de Davi. Não era momento de descanso, era momento de batalha. Não era momento de palácio, era momento de campo de guerra. E aí, como ele está no lugar errado. Bíblia diz que ele olha pelo parapeito e ele vê uma mulher tomando banho, que ele deseja ela. Uma mulher que não era dele, uma mulher que já tinha. Eu vou botar entre duas aspas, tá? Porque senão o movimento feminista vai acabar comigo. Mas no contexto da época, uma mulher que já tinha um dono, ok? Alguém que já era um com ela, existia uma aliança. Ele era dela e ela era dele. E a Bíblia diz que quando Davi olha cobiça e fala: Eu quero essa mulher para mim, manda chamar. Cara, é o rei. E ele engravida ela. E aí, como é que ele vai se livrar de um problema? Esse é o, pro... esse é o problema de você não buscar a resposta para os problemas no lugar certo. A Bíblia diz que todo abismo chama um outro abismo. Para se livrar de um problema, ele... ele arruma um outro problema. Ele fala: já sei, eu vou matar o cara. Porque se eu matar ele, ela agora está liberada e aí tá tudo certo. E aí ele chama esse soldado, que era extremamente leal a ele, e fala: eu preciso que amanhã você vá para o campo de batalha e fique na linha de frente. Aí ele fala: tá bom, meu rei e ele vai e ele morre. Davi então pega aquela mulher e torna como dele. Resumo da ópera. Anos depois a gente vê um dos filhos de Davi se levantando contra Davi, trazendo vergonha sobre a casa de Davi. Ele pega todas as concubinas de Davi, coloca no pátio principal e ele e ele tem relações, tá? Eu não tô querendo ser tão crenteis aqui na resenha, porque vocês não são, vocês não são tão polidos, mas ele, ele transa, vai com todas elas na frente de todo mundo para humilhar o pai. Então a gente vê o negro que todo erro ele tem uma consequência, assim como todo fruto tem um tempo de maturação. Tem erros que a gente só vai colher o fruto desse erro lá na frente, tem outros que a gente colhe quase que de imediato. Então é, problemas que são gerados por nós eles têm que ser resolvidos por nós. Qual, como que seria uma boa uma boa resolução para Davi se arrepender e cara essa mulher não é minha, eu preciso eu preciso buscar perdão em Deus, eu fiz algo errado. Como que seria para a e não é esse colo que eu tenho que deitar? A, a Dalila, eu vou finalizar aqui, senão só eu falo. Por várias vezes perguntava pra Sansão, qual que é o teu segredo? Qual que é o segredo da tua força? E olha que louco. Ele falava, ah, o segredo da minha força, eu vou trazer para o de hoje, que o segredo da minha força é minha jaqueta. Aí ele acordava e ela tinha tirado a jaqueta. E ele achava graça disso. O problema da gente brincar com os limites é que em algum momento a gente vai se perder meu a eles. Né? Ela deixou claro a motivação o tempo inteiro. Eu quero saber qual é a sua força, eu quero tirar ela. E ele achava a graça. Qual que é a sua força? Ah, é o meu tênis. E aí ela, e ela, ele tirava o tênis. Até que um dia ele falou: ah, é o meu cabelo. E ela cortou o cabelo e ele foi entregue aos seus inimigos. Então, problemas que a gente gera, só para finalizar esse parentes aqui, a gente precisa resolver. Você entrou numa porta que Deus falou para não entrar, você precisa sair. Você entrou num negócio que Deus falou que não é para entrar, você precisa sair. Você fez uma aliança que não era para fazer. Você tomou uma mulher que não era para tomar. Você investiu em algo que não era para investir. Agora a pergunta é como saber se é de Deus ou não. É, é isso então, que eu ia falar. Aí, deixa Vamos lá, parênteses aqui. Vamos lá. Porque agora você entrou, acho que, na questão central. Porque o que você falou faz muito sentido. Eu acho que é um senso comum de que é uma obviedade, se você explica todos esses pontos, que você explicou. Sim. E aí você entra na grande dificuldade quer saber. Porra, então esse problema ele é criado por mim? É criado por Deus? O que, que ele é? Então, vou contar algumas, algumas coisas que aconteceram aqui. É, eu tenho um amigo. Que ele ia entrar no helicóptero. E aí, antes do helicóptero chegar, o helicóptero caiu. E aí, qual foi a minha interpretação sobre isso? Livramento. Uhum. Não, é? Aliás, não foi exatamente assim. Ele ia pegar no helicóptero, ele acabou não pegando aquele helicóptero, esse helicóptero voou e caiu. Ou seja, era para ele estar tá lá. Esse meu amigo não morreu. Eu fiz aqui, então foi um livramento. Certo? É... Essa ia falar, teve alguma interferência divina? Eu acho que sim. Por outro lado, putz, mas tinha gente no helicóptero. Uhum. Então a vida deles vale mais que ele? Não sei. Então isso aqui é uma coisa. Uhum. Problemas acontecendo. Aí, é, o que, que eu vejo acontecendo muito? E eu, que tô na caminhada da fé, vou dizer assim, talvez há uns três anos, e de uma forma muito mais intensa mesmo, sabendo quem é Deus de verdade, talvez há um ano, né? Sim. É, eu comecei a passar por muitas uh, questões que geralmente tange o seguinte: eu não quero errar. A minha oração geralmente é que seja feita a vossa vontade. Eu quero fazer o que Deus quiser que eu faça, o que, uhum. que é? só me fala. E aí você, ao longo da vida, você vai tomando decisões e você quer fazer o que Deus quiser que você faça. Uhum. Só que aí você começa a entrar num dilema que eu acho que o cristão passa, que é, cara, mas será que isso aqui é de Deus será que não é? Sim. E aí você começa a querer buscar sinalizações de que algo que está acontecendo ou não é algo de Deus ou não. Uhum. E aí você tem pessoas que te falam biblicamente uma coisa, tem pessoas que contradizem a mesma coisa com a própria Bíblia, com a própria palavra. Igual a gente vê até em discussões entre Jesus e o diabo, a batalha da palavra, o quanto o diabo entende. Uhum. Aí você vê um amigo de fé falando um negócio e o outro fala outro. Você vê um amigo falando uma coisa, o outro fala outro. No final das contas, se você toma a decisão e você erra, mas não querendo errar, muitas vezes isso daqui pode ser um problema que você precisa passar. Porque se Deus não te responde diretamente, o próprio silêncio já é algum tipo de resposta. Então. Ah, existe um grande dilema aqui nesse momento de tentar entender qual é a direção. E se esse problema é um problema que você vai precisar passar ou não, e se esse problema é criado por você ou por Deus. Né? E, e, então, assim, cara, o que, que você pode falar para tentar discernir é, qual tipo de luta a gente está enfrentando? Bom. Você abriu vários vários temas, né? Sim. Discernir, se mover, quando é de Deus e quando não é, porque que a própria palavra, entre aspas, em alguns momentos pode parecer se contradizer. Ah, você falou sobre o silêncio de Deus. silêncio de Deus nem sempre é resposta. Às vezes o silêncio é só espera. Uhum. Quando a estava no ensino médio, por exemplo, o professor aplicava a prova e ele não falava mais nada, até você entregar ela. Então, assim, todas as vezes que um professor aplica um teste, ele fica em silêncio. Ele está esperando você agora ser aprovado ou não. Então, tem momentos que tem crises que Deus permite para que o nosso coração seja testado, tem crises que Deus permite para que a gente conheça o nosso coração primeira coisa que eu queria compartilhar, que é importante sobre isso, o oh, Tiago, é o seguinte: existe a vontade ativa de Deus e existe a vontade permissiva de Deus. A vontade ativa é quando o próprio Deus faz. A vontade permissiva é quando Deus permite que aconteça. Porque crendo na soberania de Deus, tudo que acontece é porque ele fez ou permitiu que ele fizesse. Não existe nada que acontece fora do controle dele. Perfeito. Então, assim. A... Você falou, por exemplo, sobre a gente ter pessoas que usam palavras e às vezes se contradizem. Você pode usar a palavra para qualquer coisa que você quiser. Palavras com a motivação errada, tem gente que usa a palavra para extorquir dinheiro. Tem gente que usa a palavra para doutrinar pessoas. Tem gente que usa a palavra para dominar pessoas. E a Bíblia diz que a gente vai responder por isso. Né? Cada um vai responder pela forma como usa isso. A Bíblia diz, inclusive, que se a gente gerar escândalo para os pequeninos na fé. Seria melhor que a gente amarrasse uma corda no pescoço e jogasse no fundo do mar do que ter feito isso. porque Porque Deus ele tem ojeriza de quem usa da sua palavra para tentar levar para qualquer motivação pessoal. Né? Agora, você pode usar uma palavra para acreditar o que você quiser. E esse é, essa é uma crise que a gente vê. Ah, eu passei por isso no início da minha jornada de fé. E em vários momentos tem que avaliar se eu não estou fazendo isso, que é o seguinte... Muitas vezes a gente quer. Mas você que... não passa por isso hoje mais? Não, eu passo, mas eu consigo enfrentar de uma forma diferente. Achei. Um pouco mais madura, talvez um pouco mais sensível em alguns momentos. Uhum. Mas isso é, é cíclico. O que mudou? Você acha que a, a, o que mudou foi a sabedoria, foi a sensibilidade? Foi a a sabedoria, a intimidade. Uhum. Eu, o exemplo que eu uso ele é, ele é super simples, mas eu acho que ajuda muito. Se a minha filha começar a gritar aqui fora, eu vou saber. A César está aqui. Tiagão, dá um minutinho. Eu acho que a minha filha está aqui. Por quê? Porque eu ouço a voz dela desde que ela nasceu. A, a medida em que a gente se relaciona com alguém faz com que a gente consiga conhecer pela voz. Ontem eu estava no japonês aqui em Alfa, foi até algo. Cara, foi. Me impactou. Assim, chegou o gerente e falou: Tudo bom, pastor? Eu queria Eu queria agradecer por você estar aqui. A gente está muito feliz de receber. O seu jantar hoje é uma cortesia. Eu falei: Ah, obrigado. Falei, mas como é que você sabe que eu estava aqui? Ele falou: A gente começou a ouvir sua voz no meio do salão e aí a gente começou a falar entre si, alguns funcionários. Eu acho que o André Fernandes está aqui, pela voz, eu acho que é ele. Então. Quando ele saíram, eu falei com os meus amigos. Eu falei, cara, isso é muito forte. Alguém reconheceu pela voz. Uhum. Ou seja, você ouve tanto alguém? Talvez eles ou ouçam tanto o podcast, as pregações, as mensagens, Ajudou no momento de crise, ajudou durante a pandemia. Que quando ele ouve uma, uma voz no meio de um salão que tem todo mundo falando, ele consegue falar: não, eu conheço essa voz. Essa voz para mim, ela tem um significado diferente. E é assim que funciona a voz de Deus. Ela está acessível para qualquer um que buscar. A Bíblia diz: clama a mim e responder ei e anunciar-te coisas grandes e insondáveis que não sabes. A Bíblia fala que a glória de Deus está em ocultar certas coisas, e a glória dos reis está em persegui-las. Ou seja, tudo que é glorioso, poderoso, profundo, Deus não deixa na mesa para qualquer um. Ele bota no lugar de intimidade. Você vai ter que perseguir isso. Você vai ter que pagar um preço para encontrar isso. Então, qual que é a diferença entre alguém que tem, tem mais sensibilidade para alguém que não tem? A quantidade de busca. À medida que a gente vai buscando, a gente vai discernindo. Cara, no início da minha caminhada, um sinal desse eu já acharia que era uma resposta de Deus. Hoje eu sei que pode ser uma besteira. É coincidência. Então, assim, uma coisa comum, Tiago, quando está no início da nossa jornada de fé, é a, gente, a gente tem uma busca muito esotérica de sinais. Qualquer coisa a gente considera um sinal. Alguém bate na porta e fala, opa, peraí, no meio do podcast com o André, alguém bateu na porta, então acho que deve ter alguma porta minha com o André que vai se abrir. Muito, né, a gente começa a procurar e perseguir sinais quando, na verdade, primeiro crivo para você saber se é algo de Deus ou não. Fere a palavra dele ou não. Honra um princípio dele ou não. Uhum. Se fere um princípio de Deus, nunca vai ser uma direção de Deus. Deus nunca vai te chamar para um lugar que você vai precisar ferir um princípio dEle para entrar. Então, assim, isso faz sentido com o caráter de Deus? Vou dar um exemplo aqui. Ó. A Bíblia diz que Jesus se levanta no meio dessa tempestade e ele dá duas ordens. Que o mar se acalme e que o vento se aquiete Ele diz, mar, acalma-te vento, aquieta-te. E aí os discípulos começam a perguntar entre si quem é esse que até o vento e o mar lhe obedecem? Ali Jesus está abrindo um ele está abrindo um como é que eu posso dizer? Quando você tem um fato jurídico, que um precedente ele está abrindo um precedente. Se Jesus repreende aquela tempestade, ele está deixando claro uma coisa: não foi o meu pai que criou isso aqui. Porque o filho jamais repreenderia algo que o pai criou. Jesus ele fala: eu só falo o que eu ouvi o meu pai falar, eu só faço o que eu ouvi o meu pai fazer, eu sou uma expressão de quem meu pai é. Então, se Jesus repreende a tempestade, irmão, eu, eu não consigo acreditar que foi Deus quem enviou aquela tempestade. Faz sentido? Sim. O pai enviou uma tempestade, o filho repreende. Não, peraí, filho, vamos combinar aqui, fui eu que mandei. Então, ali ele está ensinando uma coisa para a gente. Quando você discerne o que é de Deus e o que não é de Deus, você consegue repreender tempestade. E você consegue se agarrar a presentes e milagres. Quando você está confuso, tem gente que está repreendendo coisas que foi Deus que enviou. E está abraçando coisas que nunca foi Deus que enviou. Então, como discernir? Buscando sabedoria. A Bíblia diz que Deus dá sabedoria livremente àqueles que pedem. A Bíblia diz que a porta que a gente bate, ela se abre, aquele que busca, encontra. Então, resumindo, eu falei sobre isso domingo no culto. Eu falei sobre colocar em ordem as vozes ao nosso redor. Uma das maiores crises da nossa geração é que a gente está ouvindo muita gente. E quando você começa a ouvir muita gente, você entra num lugar perigoso. Você pode ouvir quem não tem nada para falar. Você pode ouvir quem só tem uma opinião. E opinião qualquer um tem, irmão. Você pode pegar um menino que ele é estagiário, você contratou, ele nunca estudou nada sobre finanças. Se você botar ele numa reunião, ele vai ter várias opiniões para dar. Qual que é a diferença entre opinião e conselho? Opinião qualquer um tem. Conselho, você precisa ter uma jornada para poder compartilhar. Conselho, ele é revestido de sabedoria, de autoridade, de marcas, de cicatrizes. Então, resumindo, a gente precisa colocar em ordem, Tiago, as vozes ao nosso redor. Tem uma frase, eu não sei se é do Bill Johnson, que eu amo, ele diz que. Nosso problema na jornada de fé não é a incapacidade de ouvir a voz de Deus, mas a nossa disponibilidade de ouvir qualquer outra voz. Então, tem muita gente que está ouvindo o que Deus está falando, mas também está ouvindo conselhos, está ouvindo opiniões, está se movendo por sinais, está fazendo um monte de coisa. E aí, do nada, a fala: Deus, você não me direcionou. Não, eu te direcionei. O problema é que tem barulho demais ao teu redor. Tem gente demais falando comigo. Eu vou finalizar aqui e te devolver de novo. Eu aprendi esse princípio com uma professora que eu tinha de literatura. Que, por sinal, era a matéria que eu menos gostava no ensino médio. Ela começava a ensinar. Olha que louco isso. Não, literatura é uma coisa difícil. De... É difícil, né? <laughs> não, e, e ela não é... Você gostava, né, Lucão? Adorava. Nossa, Talvez o Perini, ligava, né? né? Não Talvez é que não o Perini ideia. amava, mas... Não, é que o Lucão ele gostava muito, de verdade. <laughs> Sério? Ele fez várias, vários anos, mesmo, várias <laughs> vezes no mesmo ano. Ele <laughs> adorava, <bom>. né, Lucão? <laughs> Foi um período legal, Ele queria reforçar. Isso aí é muito bom. <laughs> não, Sei lá, no meu tinha memórias póstumas de Brás Cubas, Você tinha nossa. tipo de literatura que, na, na nossa geração e com a idade que a gente tem, às vezes não conecta tanto. Você acha que o seu problema é com literatura, às vezes é só com o livro que te mandaram ler, né? Uhum. E era esse o caso com essa professora. E aí, inclusive, se você estiver ouvindo, beijo. Obrigado, professor. E aí ela ensinava, e aí a turma ficava eufórica, conversando e zoando. E quanto mais a gente gritava, quanto mais alto a gente falava, mais baixo ela falava. E eu lembro que aquilo ali por muito tempo me, me dava um incômodo, eu falava, cara, não é possível. A gente está tocando terror aqui, ela tá falando mais baixo, ela falava mais baixo. Mas aí hoje eu entendo o que ela quis ensinar para a gente, aconteceu um fenômeno, Thiago. De verdade, sem romantizar. Os CDFs da turma, ou seja, os mais interessados, eles sempre puxavam a cadeira para mais perto da professora. Ali ela estava ensinando o princípio. Eu não vou me gastar para falar mais alto com quem não quer ouvir. Eu vou criar um ambiente em que quem tem interesse vai se aproximar para aprender com o, que eu, com o que eu falo. E é exatamente assim na nossa jornada de fé. Tem um momento que os discípulos questionam Jesus: por que você usa parábolas? Porque tem parábolas que ele usava que facilitavam o entendimento, tem palavras que ele usava que dificultavam o entendimento. Ele usava essa figura, essa figura de linguagem, esse estilo de, de linguagem, às vezes para facilitar e às vezes para selecionar. Até Jesus era seletivo em alguns momentos, em alguns ambientes. Ele não jogava pérola aos porcos. E aí ele fala, por que, por que você usa parábolas, mestre? Tem gente que não está entendendo. Ele fala, exatamente por isso. Porque tem alguns que tendo olhos não veem, tendo ouvidos não ouvem, tendo coração não sentem. E aí ele começa a falar sobre a parábola do semeador. Um homem que lançava uma semente... Algumas caíram em, numa terra seca, outros caíram numa terra com pedras, outros caíram numa pedra com raízes. E ele fala que aquele que foi lançado numa terra não frutificou, porque os pássaros comeram, ou aqueles que foram lançados entre as pedras, as raízes foram sufocadas. Resumo: o que, que Jesus está dizendo? Ele está dizendo, cara, não tem a ver com o que eu falo, tem a ver com quem ouve o que eu falo. Não tem a ver com, com a minha palavra, tem a ver com quem recebe a minha palavra. Então, resumindo isso, tem muita gente que está chamando de, de silêncio de Deus. O que Deus está te chamando de falta de sintonia. Eu não parei de falar. Sei que não está me ouvindo. Eu não parei de falar. É muita gente na tua sala que, que não para de falar também. Não dá para você discernir o que é meu o que não é. E é por isso que Jesus sempre se isolava. O princípio da solitude era algo que Jesus não abria a mão. Ele acabou de fazer um milagre absurdo. A Bíblia diz que ele, como de costume, ele se retirava e ia ter tempo com o Pai. Aí ele voltava falava com milhares. Se retirava e ia ter tempo com o Pai. Ele acaba de ser batizado nas águas, o Espírito desce sobre ele, uma voz dos céus fala: esse é meu filho e que eu tenho meu prazer. O que, que ele faz? Se retira 40 dias no deserto, jejuando e orando, tendo tempo com o pai. Então, esse é um princípio uhum. poderoso para a gente discernir. A gente tem que ouvir quem tem algo para falar. Eu tenho uma dúvida aqui. Porque... E me interrompam mais, por favor, se tá. eu não vou ser o seu tiozão não. da mesa me ajuda. Não, é porque eu estou refletindo <laughs> aqui, na verdade. Eu tenho, eu tenho também um questionamento. Eu tenho, eu tenho uma dúvida, que é o seguinte: é, você falou que a gente consegue discernir melhor quando a gente vai criando mais intimidade, né? Sim. Usou até o exemplo da, da filha aí. É, e assim, e, e, e isso tem a ver com, tipo, a intimidade vem da busca, né? De você aumentar a busca. O que que é exatamente essa busca? Tipo, eu preciso, eu tenho que ler a Bíblia? Eu tenho que ir na igreja? Eu tenho que, sei lá, assistir documentários sobre... Muito bom. Tipo assim, cara, o que que, eu, o que que é essa busca, entendeu? Muito bom. Vamos lá, se você quer aprender sobre... Sobre business. Desenhos bíblicos. Eu adoro desenhos bíblicos. É legal. Adoro, real. Tem cara também. que assistiu. Essa... Nossa, o bom, os, os cara que gostava em cartoons, você sabia? Foi, você foi, já viu okay. essa Bíblia? Não. Eu tinha uma Bíblia infantil. Mano, eu vou, vou comprar, vou Não. mandar pra vocês. Quando a gente fez uma... de Moisés, a gente viu aquele aquele desenho inteiro, né? Como é, que era príncipe, o nome dele? Príncipe Zen. Muito bom. Incrível. Melhor animação que eu na minha vida. Muito bom. Incrível. Não, e tem, tem uma bíblia toda em cartoon que é absurda, é, é uma super produção Cara, real, assim. Eu acho que eu, a primeira vez que eu, eu vi, tipo, por exemplo, Nascimento de Jesus, eu tinha um VHS que era Jesus. bonitinho, que eles iam Nossa. lá e tinha, pô, assistia pra caramba. Não, e A Paixão de Cristo, mano? Aquele filme do Mel Gibson, você já viram ou não? Já. Já vi, Já vi, Pesada. Pesada, hein? É. é. Cara, se você quer aprender sobre business, que que você vai... me dar uma dica aí, eu quero aprender sobre business, vou inverter aqui a pergunta. O que, que eu faço? Ah, ah, cara vou procurar, cara vou procurar tipo livros, mentorias, <laughs> MBA, vou procurar é um MBA de um cara legal, vou, vou pro equity mais. Uh -huh. <laughs> boa, já lançou <laughs> um jabá no meio da boa. É, fazer essas coisas, cara. Então, consumir o conteúdo desses caras, entendeu? É isso. A gente sabe como buscar e onde buscar para todas as áreas. Sim. Uhum. Na jornada de fé é o que normalmente a gente subjetiva. que é mais fácil a gente deixar essa, esse, esse esse assunto como secundário do que a gente reconhecer que Se eu entendo que. Se eu creio, tá? Vamos partir do pressuposto que eu creio que Deus é real e que eu sou, eu sou criado por Deus. Cara, não faz sentido dominar todas as áreas e não dominar essa. Porque ela é o princípio de todas as outras. Se é a minha gênese, eu preciso entender sobre isso, sobre designo, sobre propósito, sobre identidade. Porque parte do pressuposto que eu acredito, tá? A Bíblia fala que. Que uma, um dos pré-requisitos da fé é você crer em Deus, que Ele existe. Você precisa crer que Ele existe, senão tudo isso aqui é só, enfim, ideologia. Ou... Não faz sentido. Às vezes a gente, a gente investe mais em estética do que em essência, às vezes a gente investe mais em coisas exteriores do que no nosso interior. Por isso tem tanta gente, por exemplo, com problemas emocionais. É errado ter ansiedade? Não. É comum. É errado ter pânico? Não. É comum. Errado é você não gastar tempo investindo dentro, né? Autoconhecimento, entendendo suas emoções, discernindo. E às vezes a gente está querendo só camuflar por fora e a gente está com um rombo emocional dentro um rombo existencial dentro. Tem uma, tem uma pregação minha, está no meu podcast, eu acho, chamado Back to the Future, que eu falo que para a gente entender melhor sobre o futuro, a gente tem que voltar na essência. A gente tem que voltar no. Eu vou botar entre trecho, no passado. Você quer entender sobre 2040 para você, você tem que entender sobre o jardim do Éden. Porque lá tem. Todas as características pelas quais você foi formado, como Deus se move, o que ele espera de você, designo, a palavra design, por exemplo. Por que, que essa caneca ela tem uma alça? Você sabe o que, que as canecas têm alça? Pra você segurar ela. Porque a, a copa é quente. quente, né? cara É isso. Então, o design, a palavra design vem de designo, ou seja, tem um propósito. Por que, que um copo não precisa disso? Porque você pode botar qualquer bebida gelada e tá tudo bem. Então... O design com que você foi formado aponta diretamente ao propósito que se espera de você. Cada um aqui carrega um propósito. Tem gente morrendo todo dia sem saber que carregava um propósito. Tem gente morrendo todo dia sem viver plenamente o propósito. Mas isso não significa que ele não existe, ele está dentro de você. Essa jornada de autoconhecimento é o que vai fazendo você se apaixonar mais. Então, respondendo a sua pergunta: eu quero, eu quero ter mais é, intimidade. Como que eu faço isso? Cara, a presença. A presença de Deus é tudo que a gente precisa. É o que Jesus buscava quando se isolava da multidão. Ele saía do meio de um monte de gente para ter tempo com um só, para ele poder ter tempo com a presença. Como que eu faço isso? A palavra, por exemplo, a palavra não contém Deus. A palavra é Deus. Deus é a sua palavra. Então ter tempo com a palavra de Deus é ter tempo com Deus. Se tem algum louvor que fala com você, você para tudo. Cinco minutos do seu dia, coloca um louvor ou algo que vai te conectar com Deus, cara, isso é ter tempo com Deus. Você pode meditar e ter tempo com Deus. Eu tenho um ritual, o que eu só começo meu dia, cara, eu passo um café, e eu preciso ficar em silêncio e ter solitude por alguns momentos assim, sem falar com ninguém. Ali é um momento de eu ter tempo com Deus. Eu preciso, eu preciso em alguns momentos viver o silêncio. A gente tá no, a gente está muito acelerado. Você, Nesse momento do café, você está pensando, você está conversando com ele, por exemplo? Às vezes sim e às vezes não. Esse que é o ponto. Quando você entende que você se tornou um com ele, só de você se isolar de tudo e estar tá disponível, isso já é um investimento no relacionamento. Vou dar um exemplo. Eu não preciso estar com a minha esposa falando com ela o tempo inteiro. Se eu sentar com ela para ver o pôr do sol, só da gente estar tá junto, eu já estou investindo no meu relacionamento. A gente só tem que estar tá junto. Então, assim, a Bíblia fala: fecha a porta do seu quarto. E busca a Deus em secreto, que o Deus que você busca em secreto te recompensará. A Bíblia está falando de solitude, você se se você se blindar em algum lugar que ninguém tem acesso ao teu coração e deixar Deus falar. Isso pode ser com louvor, isso pode ser com palavras, isso pode ser com, com culto. Agora, respondendo a sua, sua pergunta sobre eu preciso estar numa igreja, Cara, a igreja ela acabou sendo muito associada à religião. Ela acabou assumindo um papel muito pejorativo. E a religião acabou assumindo um lugar muito pejorativo também. Religião significa religare, né? É você reconectar Deus com a criação. O problema é que a religião se tornou religiosa, né? A gente começou a ter um lugar que você... Foi feita uma pesquisa um tempo atrás, Thiago, e um dos lugares que os, os entrevistados diziam você perguntava onde é que você acha que você pode encontrar Deus? Tinha várias opções. A igreja foi uma das últimas opções. Porque, de fato, uma igreja ortodoxa, tradicional, dura, fria, sem relacionamento, ela para a gente acabou se tornando uma representação de um lugar onde você não vai encontrar Deus, porque é muito frio, é muito distante, é muito. Agora, a igreja do tipo de Deus ela é totalmente pautada em relacionamento. Se a gente desliga as câmeras aqui e começa a falar sobre Deus. Esse tempo de mesa aqui, eu tenho certeza, a gente vai sair com mais fome. Desligou aqui, ó. Esquece formalidade. Tirei aqui o casaco, pegou outro café. E eu vou falar sobre 2018, quando Deus me tirou de um leito de hospital, por exemplo. Eu estava usando fralda, um cateter na minha jugular, eu quase morri. Aí alguém vai falar: caramba, mano, eu vivi um lance desse na minha casa também, minha mãe, sei lá, o meu pai, meu filho. A gente começa a falar sobre Deus, cara, o ambiente muda, a atmosfera muda, a gente começa a ter mais fome. Então, como começar? Irmão do jeito que faz sentido para você, se é lendo, leia se é orando, ore se é numa igreja vá para uma igreja, se é ouvindo louvores ouça, mas começa seu primeiro passo vai destravar todos os outros eu tenho, eu tenho uma, um cara, deixa eu só te dizer um negócio ontem eu tava conversando com um amigo é, e ele tava muito querendo falar comigo, ele tava passando por um problema assim, eu falei, cara o que, que você tá passando? Ele falou, eu fiquei muito rico e perdi o sentido das coisas Uau. Eu falei: "Caraca, me conta mais". E ele começou a falar e descrever como tá a vida dele, uma pessoa que eu tenho um super carinho, uma pessoa super especial. E eu falei: mas o que, que você sente?". Ele falou: "Não sei, cara, não sei o que buscar. Eu não sei daqui para frente. Eu não sei qual que é o meu propósito. Antes que eu não tava trabalhando para ficar, para ficar rico, para ganhar dinheiro, eu tava super animado, agora eu não tô mais". Aí eu peguei e falei: "Poxa, cara, sabe o que eu acho? Eu acho que tem um vazio aqui dentro". E que você vai tentar preencher isso de várias formas diferentes. Yes. Até o momento que você vai chegar à conclusão de que isso daqui é, tem a ver, de alguma forma, com uma conexão espiritual que você não tem. E aí começamos a falar sobre a vida. Ele falou: como que eu busco, então, isso? Porque eu não sei por onde começar, não, não existe um caminho para fazer isso. Mas, mas esse cara, ele, ele é sozinho hoje, ele tem uma família? Hoje ele, ele é sozinho. Não tem, não tem mulher, não tem filhos, não tem nada? Hoje não tem. Aí ele falou assim: mas cara, eu não sei por onde começar, porque não existe um caminho para isso, não existe um manual. Eu falei, será que não existe? Aí eu fui na linha que o André foi. Eu falei assim: ó, oh, como que você ficou rico? Aí ele falou assim: cara, eu primeiro eu decidi que eu queria ganhar um dinheiro. Eu falei, legal, e depois? Ele falou: depois eu comecei a ir atrás dessa oportunidade. Eu falei: como? Comecei a ir atrás das pessoas que de alguma forma já estavam ganhando dinheiro. Eu falei: legal, o que, que você fez? Eu comecei a conversar com elas para trabalhar junto com elas. Deu certo? Uma topou. Uma me contratou. Legal. Qual era a diferença sua e dessa pessoa? Essa pessoa já estava vários passos na minha frente. Tá. Então você trabalhou para ela, uma pessoa que estava vários passos na sua frente, exatamente no que você estava buscando, que era ficar rico? É. E deu certo? Deu. Eu falei, legal. Hum. É só fazer a mesma coisa. É isso. Decide que você quer, quer, quer preencher esse vazio, encontra pessoas que estão passos na sua frente dentro desse mundo, começa a se relacionar com essas pessoas, segue a direção que elas estão seguindo. E com o tempo as respostas vão aparecer. Porque tudo ele acreditou a sorte quando ele ficou rico. Mas na verdade, não. Teve um processo. E esse processo ele acontece da mesma forma em várias coisas. é? Não é? Bom, muito é bom. Mas aí, cara, então assim, o que eu queria saber? Porque. Não esqueça. O tópico hoje é, cara, como enfrentar batalhas e vencer batalhas. Uhum. Eu, eu, tenho, eu tenho uma pergunta relacionada a isso. É isso mesmo? É isso mesmo. Tem certeza, eu... Porque, eu... porque eu... você. Eu... Dois eu... estão muito eu... difíceis, eu... eu... é, é que assim, vocês falam. De repente. Vocês falaram muito ah. de tipo. Agora aqui, várias... já fazer o um pedido. Se tiver chato, interrompe. André, só um minutinho, ah, já verdadeiro. joga outro, porque eu não foi quero verdadeiro. ser só o cara que fala, não. O, o, o Primo Rico, uma coisa interessante que você falou. Olha só, André, eu já me chamou de uns cinco nomes diferentes. Ele vai variando. <laughs> Sabe quando não pode. Na, se primo tá na prova, rico. você não pode usar o mesmo nome. Sim. É Thiago, é Negro, é Primo, é Primo Rico. E você é rico, tá em uma delas, primo é gente. Rico, rico. É muito bom. cinco, uma delas vai. Sabe qual, qual <laughs> que é um. Eu vou botar. Muito zelo, né? Não conheço a pessoa, mas um erro, talvez, da busca dessa pessoa uhum. é colocar o dinheiro como fim, não como meio. Uhum. Todo mundo que coloca o dinheiro como fim, quando o cara zero game, acabou, acabou a mas graça. É, é difícil o cara saber que não é o dinheiro até ele atingir. É muito fácil alguém que é, que é pobre financeiramente é dizer que ah, o dinheiro não traz felicidade. Não, mas a questão não é nem essa, porque a Bíblia diz que o dinheiro a tudo responde, o dinheiro uhum. não é um problema. Não, o dinheiro mas eu não, é o eu não disse que é um problema. O dinheiro ele só tem uma, um, um, uma, um fato interessante sobre ele. Dinheiro não tem caráter. Perfeito. Ele potencializa o caráter de quem o tem. Se você é um cara incrível, você com mais dinheiro, você vai fazer coisas mais incríveis. Se você é um cara desprezível, você com mais dinheiro, você vai fazer coisas desprezíveis. O ponto, o ponto não é esse. depende se o cara tem ou não tem, tem que ter um fim que não seja o dinheiro. Porque se o fim for só ganhar dinheiro, ganhei muito dinheiro, e aí? É, Tô, é tá. esse, esse ponto. E aí, o que, que eu faço? Qual que é o propósito? Agora, o, o fim é... Vou dar um exemplo, tá? Eu quero, eu quero ter um, uma estrutura familiar absurda, eu quero conhecer o mundo com meus filhos, eu quero ajudar pessoas, eu quero. Quanto mais dinheiro esse cara tem, mais coisas incríveis ele Perfeito. faz, o, o, o game nunca Sim. zera, entende? Sim. É que o, o, a complexidade desse pensamento é que ele não você é um precisa... pensamento que as pessoas estão preparadas para isso. Por quê? Porque você está é, num patamar que você consegue compreender isso muitas pessoas imagina vamos sair desse mundo vamos para outra outra lógica Imagina que a gente tá aqui falando sei lá da altíssima performance no atletismo uhum. né? e aí cara eu tô, eu sou o Zayn eu estou falando com um cara que tá no meu nível basicamente e eu vou é, explicar para ele coisas que vão fazer muito sentido para ele hoje mas que quando o cara tava aprendendo a correr, não fazia sentido. Então, uhum. isso daqui não vai ser um conselho válido. Ele não tem discernimento para compreender isso. Sim. Então, quando a gente fala de, de grana, imagina que eu tô aqui falando com um bilionário sobre Entendi, um IPO, né? e ele fala: não, faz sentido. Só que aí, se eu falar do um IPO pro cara que é um estagiário, ele fala: Não faz sentido, não é uhum. isso. É, ele tá querendo ser outra coisa. Então, a, a parada da grana é que é muito difícil. Alguém ter o discernimento de que o dinheiro não vai trazer felicidade até ele ter dinheiro de verdade uhum. e provar na pele que não é isso. Sim. Né? É, então, existe... Cada um tem o tem seu até caminho, uma né? uma frase do Jim Carrey, né? Se não me engano, que ele fala que eu queria que todo mundo fosse rico muito famoso, rico e famoso para é. ver que não que é não sobre é rico, isso. Né? É. Nem fala, né, Caio? Pergunta relacionada ao <laughs> tema. O que é, cara? Ser rico e famoso? É. Cara, tem os seus ônus <laughs> e bônus. No, no, no geral, bônus. por enquanto, tá de boa. Voltando ao tema. Porque, cara, te porque, tiver um curso porque a gente tá. Eu, eu, eu é verdade, filtrei. Você podia lançar um curso de edição e produção, Kaique. Ah, não será? É. Não sei se você tipo, falou. Não, mas quer. o, eu quero pra ter o seu lifestyle. O Meu lifestyle. Eu quero, Meu o seu lifestyle. Karek, eu quero tipo, usar, usar chinelo e tudo mais. <laughs> Ó, Ficar aqui que usar chinelo. Porque eu, eu, eu filtrei aqui o que vocês falaram na sentido de crise. Então, tipo, crise todo mundo vai ver, crise todo mundo tem. Tipo, é difícil sua vida não ter crise. Então, tipo, como se preparar pra uma crise? Que cabeça que você tem que ter e que, que tipo, assim. Mas o que que é essa crise? Não, pode ser qualquer coisa a crise. A crise pode Mas ser Mas vamos exemplificar, para tangibilizar mais é pra galera. É porque assim, ó, por exemplo, na, no, na vida profissional, uma crise para mim é quando eu tenho que fazer um evento para 150 pessoas e no dia seguinte, um dia antes do evento, o Thiago fala assim: ó, ah, vou fazer um jantar para 40 pessoas". Isso pode ser uma crise profissional. O Thiago Negro é uma crise. É, o Thiago às vezes ele, ele cria umas crises que a gente tem resolver. Quer dizer que ele é o pai das crises aqui, então. pai, da pai da crise, das entendi. Que a gente pode resolver. Então tá tipo certo. assim, se meu time não tiver uma inteligência emocional para lidar e pensar de um jeito inteligente, Nossa, não vai conseguir sim. resolver esse problema. Então você já deu a resposta, tem que ter inteligência emocional para esse. Tipo Mas então, como que cria essa inteligência emocional na parte profissional e na parte espiritual? Como que cria esse Vamos essa lá. Oh. controle espiritual para você enfrentar uma grande? Crise? É porque qual, que é, qual que é o lance? Se o cara não encara isso bem, com o decorrer do tempo e esse tempo tá cada vez mais curto, cara, um, dois, três anos. A pressão do, do dia a dia começa a esmagar o cara de um jeito que uhum. ele vai, ele fala assim, cara: tudo vira negativo, terapia, sim. remédio, é, hábitos uhum. ruins e, e malama cada vez pior, entendeu? Uhum. É, tipo assim, não, não, o cara não sai disso, né? Então, assim, cara, como, como o cara consegue ter né? essa inteligência emocional, af, afinal de contas, né? Sim. Se não ferrou. É, tem, um, tem uma chave que me abençoou muito, cara, quando eu aprendi que é quem se antecipa governa. A gente vê que vários heróis da fé, eles tiveram uma palavra antes de uma crise chegar. Noé, por exemplo, ele ouve, uma, ele ouve algo de Deus 120 anos antes do dilúvio acontecer. A questão é a seguinte, você pode se preparar para quando uma crise chegar ou você pode só esperar essa crise chegar, né? Os sius americanos, eles, eles falam que é, é melhor você suar no, no, no treino do que você sangrar no campo de batalha, né? Então, por que, que a gente treina tanto? Porque quanto mais a gente treina e sangra aqui, menos a gente sangra lá. Verdade é o seguinte: todo mundo vai passar por uma crise. Se você entende isso como sendo uma verdade, a pergunta tem que ser o quão preparado você tá para quando as crises chegarem. E espiritualmente, quão preparado eu estou? Cara, eu não sei nada de Deus. Eu não tenho buscado nada. Eu estou sentindo um vazio. Irmão, se você tem um vazio hoje que está no dia bom, vai ser pior ter esse vazio no dia mal. Então, preencha enquanto você. Enquanto você tem tempo. Às vezes a gente espera uma crise chegar para tentar ler como se livrar de crises. Que tal a gente tentar aprender isso antes de uma crise chegar? Então, quais são ferramentas? primeiro lugar, eu acho que antecipação é você não esperar estar tá tudo mal para você querer estar tá bem. É você se avaliar. Até mesmo naquele, que... naquela parte, tipo, o cara espera quase infartar para começar a resolver o problema de saúde, né? Tipo... Sim. O cara espera. O casamento tá em crise para entender como que é relacionamento de casais. Uhum. A maior parte dos gabinetes que a gente atende como pastor são de casamentos em crise, empresas que faliram. O cara não, não busca. Muita gente não busca um conselho antes do problema chegar. Ele só buscou um conselho porque o problema chegou. A sabedoria não tem que ser uma ferramenta de escape. Isso é um ponto interessante para a gente tratar. Não tem que ser um, um, uma ferramenta só de livramento. Tem muita gente que só usa a fé, por exemplo, como uma ferramenta de livramento. Deu um problema, eu recorro a Deus. Tá tudo bem? Deus, obrigado. Daqui em diante eu vou sozinho. Deu uma próxima cri crise, recorro a Deus. A crise cessou, Deus, obrigado. Não, ele não quer ser o senhor dos seus piores dias, ele quer ser o senhor da sua história. É nos melhores dias, é nos piores dias, é nos momentos de crise, é nos tempos de paz. Então, se antecipar é algo interessante. Eu, eu tenho uma frase que eu, que eu uso que vai fazer sentido para alguém, cara, que é: Eu acredito que Deus está muito mais interessado em como você está do que preocupado em como as coisas estão. Porque a gente olha para a pessoa de Jesus, ele conseguiu dormir em meio à tempestade. Qual que era o cenário? Tempestade. Como que estava o interior dele? Em paz, ele dormia. Você pega Paulo e Silas, a Bíblia fala de uma história que Paulo foi preso, ele está num cárcere, e eles começam a louvar, eles começam a cantar de madrugada. E eles estão cantando, eles estão cantando. E aí, do nada, tem um terremoto e as portas das cadeias são são quebradas, ou seja, qualquer o exterior deles, cativeiro, qualquer o interior deles, paz. Você pega vários milagres que aconteceram, a gente percebe que o que eles carregavam mudou, o que estava ao redor deles e não o contrário. Então, o problema não é estar tá num lugar de caos, o problema é o seu interior tá em caos. O problema não é estar tá num país que está vendo uma crise política. O problema é se o teu caráter Tá, ele está confuso se você não se você não tem princípios bem estabelecidos porque um homem de princípios ele prospera independente do cenário a Bíblia fala sobre isso o homem que teme ao Senhor é feliz e próspero em tudo o que faz é como uma árvore planta, plantada junto ao ribeiro das águas que as suas folhas permanecem, permanecem verdes em todo o tempo ou seja tanto faz qual é o governo vigente eu não vou deixar de, de viver em paz porque alguém que eu não concordo com a ideologia assumiu. Eu vou, politicamente, eu vou me inclinar contra ou a favor, sim, mas isso não vai definir a minha história. E eu tenho propriedade para falar sobre isso porque, fevereiro do ano passado, eu recebi o green card, eu e a minha família. Deus me deu uma direção: larga tudo e volta para o Brasil. Eu voltei. Eu não vim porque aqui seria mais fácil, eu vim porque eu tenho uma palavra. Então eu prefiro uma palavra de Deus do que um bom plano. Uma outra chave, por que muitas vezes a gente está vivendo crise? Porque a gente não tem uma palavra para fazer o que a gente faz. A gente só vai. E, e uma coisa que você usou o exemplo do Usan Bolt, cara, mais importante do que você começar a correr é você saber para onde você está indo. Vocês ensinam sobre isso com finanças, por exemplo. Eu tenho dinheiro, vou sair botando. Não, pelo menos eu aportei algum fundo. Não, não, não. Não é sobre colocar dinheiro em algum lugar, é sobre você saber o que você está fazendo. Discernir antes de aplicar, discernir antes de envolver. Cara, estuda sobre esse grupo de investimento. É, é, é confiável? Tem lastro? Quem está quem por trás? Qual que é o, o histórico? Ou seja, a gente tem esse conceito para muitas coisas. Mas não necessariamente a gente usa no que é principal, cara, que é que é na nossa jornada. Então, antes de correr, saiba para onde está indo. É uma chave de sabedoria. Se antecipe: quem se antecipa governa. Não espero uma crise chegar. Vou dar um exemplo da minha igreja lá em Miami. A gente tinha uma igreja pequena, 250 pessoas, 300 pessoas no auditório. Cara, e eu, e eu tive uma impressão no meu espírito. Eu falei com os voluntários, com o time, eu falei: a gente tem que montar um sistema de streaming aqui. Eu sinto que isso vai ser importante em algum momento. A gente tinha 200 pessoas na igreja. A gente tinha, sei lá, 300 pessoas que assistiam online. A gente montou um, um sistema de streaming. E eu comecei a fazer um culto que ele era online. 100 pessoas, sem nada, era 100% online. Duas ou três semanas antes do lockdown. Quando veio o lockdown, Miami, durante um período, se tornou o epicentro do contágio do Covid no mundo. Teve alguns dias, ou talvez uma ou duas semanas, que nenhum lugar se contaminava mais com Covid do que Miami. É nesse lugar que eu estou. E aí o que acontece? Explode a igreja online. A gente saiu de um auditório para 200 pessoas, teve domingo que eu toquei 11 mil pessoas, 30 nações diferentes. E aí, pessoas de outras nações começaram a se envolver com a igreja, começaram a investir na igreja, começaram a viver milagres a partir da igreja. São Martins, Mônaco, Moçambique, Angola, Portugal, Inglaterra, Austrália. Então, assim, eu acredito que essa, essa direção Deus me deu antes da crise chegar. A gente poderia sair correndo para se adaptar no meio da tempestade? Poderia. Mas você sofre menos danos quando você se prepara antes da tempestade chegar do que quando você só tenta remediar no meio dela. Faz sentido? Sim. Então, eu acho que isso é uma forma da gente lidar com tempestade. Cara, pare e gasta tempo com você, avalia o que não tá bem. Cara, eu não sei se tem... Em dezembro eu vi que eu não estava bem, minha mente não estava bem, eu estava cansado. Eu falei com o meu time, eu falei, gente, eu não quero chegar a ponto de ter um burnout ou uma, ou uma estafa, eu estou cansado. Eu vou desacelerar uns 20 dias. E eu desacelerei, e fez bem para minha mente, fez bem para mim, e fez bem para eu reorganizar algumas coisas, fez bem para eu discernir. Um dos problemas que a gente tem, o, o Thiago, o negro. É primo o seguinte, rico, primo, primo rico. Primo. primo. É Sigo o seguinte, negro. É. Primo negro. É o seguinte, cara. É... Esqueci o que a gente ia falar. Mas deixa eu te falar <laughs> esqueci, de... <laughs> esqueci completamente que a tá bom. Boa, foi a deixa. É... Cara, muito do que você tá falando, muito não, tudo faz sentido. Mas tem um problema. Você tá falando muito sobre o que fazer. Uhum. E o que fazer é... tem um grau de complexidade menor do que o como fazer. Né? Então, assim, é muito fácil, entre aspas, né? eu chego aqui para alguém e falar assim: cara, você tem que investir mais, guardar mais dinheiro, aumentar a sua rentabilidade e é isso. A pessoa, fala, ah, uau, beleza, fez sentido. Só que aí, a gente, depois de entender o que, a gente precisa ir para o próximo passo, que é o como Bom. fazer. Então, a gente tá passando por uma crise. Estão passando uma crise. A gente pode se antecipar para a próxima, mas durante essa, não tem o que fazer. Uhum. Qual é a atitude que eu tenho que tomar? Perante a Deus, para eu poder lidar com o que já está acontecendo de uma forma uh, mais alinhada com os princípios muito bom, bíblicos. Muito bom. Só so, so, so um parecido, no, no meio da sei lá, vida profissional, é ser otimista, pelo menos, cara. Porque tudo que vocês falaram aí é. Dá pra ver que ser o cara negativo não tem ROI positivo nenhum. Cara, cara, é impossível. Pega essa chave aqui. É impossível você ter uma mente negativa e você ter uma vida positiva. É, pô, o cara. Os negativo... seus passos sempre vão na direção do seu pensamento mais forte. Então, assim, vai dar tudo errado, você vai caminhar para que dê tudo errado. É natural. Você já aceitou a perda. Todo casamento em crise, o cara já se imaginou divorciado. Toda empresa em crise, o cara já se imaginou como seria se ele falisse. Todo ministério em crise, o cara já se imaginou como seria se o ministério acabasse. Qualquer área em crise, a gente começa a imaginar os piores cenários. O é que quando você começa a imaginar, aquilo já no início é estranho, depois começa a não incomodar tanto, já começa a ser assimilado. E às vezes a gente gasta tempo imaginando os piores cenários, mas não gasta tempo. Cara, crendo nesse. Como você falou, eu vou usar um termo bem cristão, crendo nesse romper, irmão, vai ficar tudo bem. Eu sou o cara do Vai dar Certo. É isso. O meu time sabe. Vai dar, vai dar certo, vai dar, vai dar. O Thiago, que você falou, cara, é, acho super importante. Só queria abrir um parênteses aqui: que é, o como é o segundo passo quando você discerne o que. Mas tem muita gente que não chegou nem nesse first step, nem sabe o que. Porque o óbvio, se ele não é dito, ele não é óbvio, né? Então, assim, tem muita gente que nem discerniu ainda o que fazer. Esse é o primeiro passo. Agora, partindo do pressuposto que você já entendeu o que você tem que fazer. Como fazer? Olhar para Jesus, é, é a gente vai ter as respostas para qualquer dúvida. Jesus é a expressão exata de Deus. Então, como Jesus lidava com as crises? Você quer é uma crise que deixa a gente muito ansioso na nossa geração? Busca por aceitação. Tem muita gente que está enfrentando uma crise e às vezes não é nem porque você está enfrentando um problema. É porque algumas pessoas não estão te aprovando e tanto faz se quem está ao teu redor não te aprova. Quem disse que é sobre aprovação? Você pega, olha, olha que louco. Você pega o ministério de Jesus, o ápice da popularidade dele. Jesus está pregando e multidões estão indo em busca dele, ouvi falar, vê-lo fazer. Aí você pega a redenção, a cruz. A Bíblia diz que nem os discípulos ficaram perto dele. Pedro fala que não conhece, os outros vão se esquivando, Judas está lá, se enfocou, tá todo mundo longe. Cara. O ápice da popularidade de Jesus e o ápice da rejeição de Jesus marcam um momentos completamente diferentes, quando ele foi mais rejeitado, é quando ele está vivendo o um momento mais glorioso e poderoso do seu ministério. Então, uma chave para lidar com crise. Em primeiro lugar, pare de se preocupar com o que pensam. Isso não vai mudar a sua história. O que pensam não tem gerência nenhuma sobre a sua crise. O que pensam sobre você? O que pensam sobre o seu problema? A gente olha para o milagre da filha de Jairo, quando Jesus se aproxima, a multidão está em crise, está chorando, tem luto. A Bíblia diz que quando ele se aproxima, ele fala: A menina não morreu, ela só dorme. É muito louco isso. A multidão começa a rir dele. A multidão tem facilidade para chorar a sua dor, mas tem dificuldade de crer no seu milagre. A multidão começa a rir dele. Aí ele fala: Tira a multidão. E quando a multidão saiu da casa, Jesus entrou nela. Tem milagres que a gente só vai viver quando as vozes da multidão saírem. Então, um conselho prático para lidar com crise, cara, seleciona bem quem você ouve. Seleciona bem quem você dá acesso. Seleciona bem quem você quem você dá acesso ao teu coração, quem tem voz de conselho, quem te direciona. Seleciona bem é, o que te move. Se a aprovação é o que te move, a rejeição te para, irmão. Tem muita crise que não. Eu estou escrevendo um livro, a gente deve lançar em julho, que eu falo sobre tempestades, né? Tem três tipos de tempestade. As tempestades em copo d'água. Elas nunca foram tempestades, a gente só está olhando com a perspectiva errada. Se você olhar de fora, esse problema nem é tão grande assim, essa crise não é tão grande assim. Eu faço um pouco disso. É. Às é. vezes a gente. A ansiedade, <laughs> muitas vezes, ela gera isso, cara. A gente. Pera aí, irmão, tá tudo bem. Se você olhar com calma, nem é tão ruim assim. Olha que interessante. Fizeram um estudo um tempo atrás, e a maior parte dos medos que os entrevistados tinham de que algo acontecesse, tempos depois, quando eles foram checar, se não me engano, 97% do que eles temiam nunca aconteceu. 2% aconteceu, mas numa escala muito menor do que, que eles imaginavam, e 1% aconteceu exatamente como eles temiam. Então tem muita coisa que a gente, meu Deus, se isso aqui aconteceu é o fim da nossa vida. Quando gente... você vai ver, irmão, já passou cinco anos que você superou essa crise, você nem lembra mais. Então, a primeira coisa, que eu acho que ajuda muito, a gente selecionar quem tem voz já de, de, de destino na nossa vida. Quais são as vozes que eu ouço? A gente tem que se blindar. Segunda coisa, eu preciso buscar na fonte. Biblicamente falando, olha que interessante isso. Quando a gente pega a Gênesis, a criação de tudo que existe, Deus deu ordem para que ambiente criassem. Então ele dá ordem para que do mar sejam criados peixes e se multipliquem segundo a sua espécie, que da terra possam brotar todo tipo de planta e que se multiplicassem. A gente vê ele fazendo isso com os céus, as aves dos céus. E é por isso que na forma como Deus criou, se você desconecta o que foi criado da fonte da vida que o criou, ele morre. Se você tira um peixe da água, ele morre. Faz sentido? Uhum. Se você tira uma planta da terra, ela morre. Agora em nós da onde nós fomos criados. Nós fomos criados em Deus. A Bíblia diz que Deus ele fez do pó da terra a matéria, mas ele diz: "Façamos então o homem à nossa imagem e semelhança". Então Deus soprou sobre a criação o seu fôlego de vida. Lá no original, esse termo, esse fôlego de vida, se chama Zoe. Zoe, Z significa a própria vida de Deus. Então, Deus sopra a sua própria vida na criação. E aí, aquele pedaço de barro se tornou um ser vivente. Então, aonde fomos formados? Em Deus. Como que a gente morre se a gente se desconectar de Deus? A gente está vendo uma geração de mortes funcionais. Uma geração de gente vivendo sem propósito e trabalhando. Uma geração de gente com vazio existencial e se movendo. Uma geração de gente com vazios emocionais, com buracos emocionais e estamos lá. E vai, e vai dar certo, vai acontecer. Então... O que você precisa fazer no meio da crise? Voltar para a fonte. A única coisa que te vivifica é o que te criou. A única pessoa que sabe que está faltando é quem te fez completo. Então eu tenho buracos. E em alguns momentos eu percebo. Peraí, tem uma área de mim que não está preenchida. Quem vai me direcionar? Quem me viu completo... O Deus que viu o André completo antes da minha primeira crise emocional existir, o Deus que me viu completo antes das minhas primeiras cicatrizes existirem, o Deus que me viu completo antes do pecado me deformar, o Deus que me viu completo antes de algumas coisas se perderem, alguns princípios serem deturpados. Esse Deus vai falar, cara, não é assim que eu te fiz, não é assim que eu te vejo, não é para esse lugar. Então, quem tem a matriz é como o blueprint, né? Quem sonhou você primeiro sabe o que você é, o que você pode, o que ele espera de você. A gente tem que voltar para o plano original, cara que é uma coisa que eu, que eu brinco sobre esse lance de buscar a sua melhor versão, a gente buscar a sua melhor versão significa buscar a sua única versão, existe uma única versão, quem você é, o que você carrega, o propósito que você tem, o desenho que você tem, então a nossa perseguição tem que ser entender esse lugar, quem Deus me chamou para ser, o que Ele espera de mim, qual que é o propósito, a minha pergunta para Deus em vários momentos é, Deus, o que, que a gente vai fazer junto esse ano? Qual que é a sua agenda para 2023? A oração do Pai Nosso ensina isso, Deus seja feita a sua vontade, assim na Terra como já é feita no céu. Então, é, buscar na fonte é uma chave de sabedoria que pode abençoar muito você no meio da sua tempestade. É, cara. Faz sentido alguma coisa? Total, mano? total. Faz, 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 vai, vai, faz. faz sentido, faz muito sentido, cara. Tem mais um minuto para como? Por um um gentileza. Então com vamos certeza. lá. Outra coisa, a gente tem que gastar mais tempo com a força do nosso barco do que preocupado com a força das ondas. Você pega uma tempestade. Cara, tem navios gigantes enfrentando tempestade todos os dias. Enquanto a está falando aqui, lá no, sei lá, mano, no Oceano Pacífico, no Índico, em algum lugar, deve ter algum navio lá lutando para passar. E tem muito mais navios navegando do que afundando. Por que, que alguns navios afundam? Não é pela quantidade de água que está ao redor deles, é pela quantidade de águas que, que eles deixaram entrar. O que afunda o barco não é a grandeza do oceano que ele está, irmão. É a quantidade de água que ele deixa entrar. Como que entra a água? Ou você tem um design mal feito, ou foi mal fabricado. Tudo fala sobre antecipação. Eles não, não se anteciparam, não desenharam da forma certa, não se prepararam para aquilo. Ou então tem a ver com buracos, cara. Você tem brechas. A água entra pelas brechas. Espera esse gancho que você deu essa por aí. É, você acha que a geração de hoje ela é fraca? Porque tem muito. Por exemplo, vamos pegar o mar. Ele... Hoje tem muita informação. Tem uhum. muito lado que você vai, tem muita coisa, muita gente uhum. falando muita coisa. Antigamente era bem mais difícil alguém intervir na sua mente. Era tudo muito, muito... mais linear, né? Era, era tudo bom, mais bom. limitado, para assim dizer, também. Bom, quase que binário, né? Isso. É. Hoje você acha que a geração tá mais frágil porque tem muita informação? Cara, sua pergunta é incrível. Eu amo falar sobre gerações. Normalmente a gente... <risos> <risos> Normalmente a gente é, é muito pragmático. <laughs> o problema é que essa geração não... Primeiro ponto, toda geração teve problemas. Sim você tem mais, né? Aconteceu o nazismo. <laughs> aconteceu sei lá, Hiroshima, Nagasaki. Aconteceu o Sodoma e Gomorra. As pessoas falam, cara, tem muita prostituição, tem muita vulgaridade. Peraí, Sodoma e Gomorra. Aconteceu bem atrás. Então, toda geração tem seus problemas. Isso é um ponto. Ah, a gente tem que analisar quais são os problemas e os pontos sensíveis dos nossos. Tem um provérbio oriental que diz o seguinte, homens fortes criam tempos fáceis. Tempos fáceis criam homens fracos. Homens fracos criam tempos difíceis. Então é cíclico. É a história de um herdeiro que não aprendeu a ser um homem de governo, por exemplo. Ele recebeu muito do pai, mas o pai não ensinou ele a governar. Esse cara tem grande chance de se tornar um falido. E aí, talvez na segunda geração depois dele, um neto vai falar: Cara, meu, o meu avô ele, ti, ele tinha muito dinheiro, ele perdeu tudo. E aí, o meu pai. Cara, passou muito perrengue, a gente passou necessidade, meu pai passou fome, eu estou criando uma história aqui. E aí eu decidi que, cara, eu ia mudar essa história. Eu estudei, eu trabalhei, eu criei um império. Por quê? Porque eu queria ressignificar a história da minha família. Muitas vezes isso é cíclico. A gente vê isso acontecendo o tempo inteiro. Então, às vezes a crise da próxima geração é a falta de processos que a geração anterior permitiu que ela passasse. Tempestades são incríveis, cara, para te dar novas patentes, para te dar propriedade. Você não quer viajar com um piloto que está na primeira viagem dele? Irmão, acabei de me informar, tirei o brevet, a minha primeira viagem. É uma informação que ninguém passa. Você nunca vai ouvir um comissário faz sentido? Você tá tirando breve ou não? Alô, não, tudo não. bom? É, não, muito obrigada por participar da minha primeira vez. Então é lindo, vamos para Orlando. Caramba, imagina. No final é legal falar, né? É. Comissário de bordo, eu queria que vocês dessem uma salva de palmas. É o primeiro voo do comandante. E, e se Deus quiser, vai dar tudo certo. Ninguém quer saber disso. Ninguém quer saber. E provavelmente quando bota o um iniciante, tem um cara ali que já tem muitas horas de voo para ele poder compensar isso. Então qual que é o ponto? Que é aquele ditado, né? Que é o um mar tranquilo não faz um bom marinheiro. Cara, tempestades trouxeram a gente a lugares que a gente está. Hoje eu, eu sou muito usado por Deus com cura, mas eu tive que vencer uma doença. Jesus me tirou de um leito de morte. Então, hoje eu posso ministrar sobre provisão financeira, mas eu vi os agiotos tirarem tudo da minha família quando eu era pequeno. Eu fui emancipado com 15 anos de idade, eu via. E aí, que, quem, quem é, pai? Ah, não, é fulano, veio levar um carro. Aí dava outra semana, e aí, pai, o que está que acontecendo? Não, é Beltrano. A gente teve que vender o sítio, o apartamento, o segundo carro o terceiro carro, não tem mais carro. Então, falar sobre crises hoje, eu tenho 35 anos, eu, meu shape está acabado, mas eu tenho, eu tenho uma jornada em que eu vi meus pais falirem e recomeçarem, eu vi, eu tô, estou tô pregando sobre fera um dia, no dia seguinte eu estou de fralda no leito de CTI, o cateter na minha jugular, problema cardíaco sério. Então, eu experimentei isso, a minha esposa teve bipolaridade é, durante a, a gestação do nosso primeiro filho, então, cara, eu sei o que é enfrentar algumas crises. Isso te dá empatia quando alguém está enfrentando crise e vai conversar com você. Isso te dá autoridade para você falar, ah, irmão, vai ficar tudo bem. Eu passei pelo que você está passando e eu venci. Você vai vencer também. Eu passei por essa doença e eu consegui vencer. Você vai vencer também. Então, as tempestades dão autoridade. As tempestades geram empatia. As tempestades dão novas patentes. Cara, eu, eu ouso até dizer que a permissão de Deus de algumas tempestades são presentes para a gente. Toda tempestade vencida é um passaporte para um próximo nível. Toda tempestade que você rompeu te dá um passaporte para um próximo nível. O problema é que no Brasil, e eu vou voltar a falar sobre geração, pegando a sua pergunta. No Brasil, a gente tem uma cultura de. de a gente quase que acaba com a história de alguém que, que errou. Você pega tudo que está sendo construído e alguém quer colocar em xeque por causa de talvez um momento. Cultura americana, não, cara. Tem valor lá pessoas que quebraram várias vezes. porque quê? Porque você tem sabedoria em ter errado em coisas que talvez eu não vou precisar errar te ouvindo. Tem um outro um outro provérbio oriental que diz que o inteligente aprende com os erros dos outros, o sábio né, aprende com os erros dos outros, uh, o, o burro aprende com os próprios erros e o ignorante nunca aprende. Então, cara, você vai caminhando ao lado de um cara que vai falar, eu abri a IPO e dei errado. Irmão, quanta sabedoria tem nesse cara? Quantos conselhos esse cara pode te dar? Não faça isso, não vá por esse caminho, não tome essa atitude, não se deslumbra com isso. Por quê? Porque esse cara errou. A falha dele tem valor, as cicatrizes elas têm valor. Só que na nossa cultura, talvez da América Latina, não posso dizer porque eu só conheço o Brasil. Cara, a gente acha que alguém que errou é o fim da história. E não é, tá tudo bem errar. Só erra quem faz. Então esse é um ponto. Agora, voltando sobre geração, é, a gente tem problemas geracionais hoje que são. Consequências da geração passada, processo que a gente foi poupado, e por isso que eu tô falando sobre a, o valor das tempestades, né? Então a gente pega, por exemplo, os baby boomers. Você pega uma geração que era muito preocupada em ser estável, porque eles viram gerações passadas. Eles viram Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, Fidel Castro assumir Cuba, eles viram ditadura se levantarem, eles viram o nazismo, eles viram Hiroshima e Nagasaki. Cara, esses caras, o que é que eles pensam? Eu só quero ter um patrimônio que ninguém me tire. Eu quero ter uma aposentadoria que é para quando eu ficar velho, eu ter alguma coisa para recorrer. Então, o que, que eles venderam para gente? Você tem que ter a casa própria, você tem que ter carteira assinada e você tem que ter uma aposentadoria. Esse era o zerado game para alguns da geração passada. E aí, o que, que isso foi gerando? Uma geração idealista que em algum momento foi disruptiva, a gente, os mileniais falaram, oh, peraí mano, eu quero viver para um sonho, eu quero viver para um ideal. Aí você vê movimentos, Greenpeace, você vê startups, unicórnio, você vê a galera que às vezes abre mão de uma empresa, de um emprego, numa multinacional, porque acha engessado e prefere começar um negócio do nada com três amigos na garagem porque ele acredita que pode dar certo. Essa é uma geração idealista, isso é bom, isso é maravilhoso. Qual que é o problema? Essa é uma das ênfases do meu livro: ensinar a gente a sonhar, mas não ensinar a gente a lidar com problemas. Então você pega uma geração que acreditou na ideia de que todo mundo vai ser empreendedor, todo mundo vai abrir uma startup, todo mundo vai ficar milionário em X, em X anos, todo mundo vai receber um aporte, um fundo de investimento, todo mundo. Cara, e não é assim. Não é assim que funciona. Tem muita dor envolvida em todo o processo. As pessoas veem o nosso feed, mas não veem o nosso backstage. Eu vivi isso em Miami, eu tava. Cara, eu cheguei lá com 35 mil seguidores, voltei com 3 milhões de seguidores, YouTube Instagram. Toquei milhões de pessoas, gente sendo curada, milagres acontecendo, portas se abrindo, mas ninguém sabia que eu estava lidando, por exemplo, com despejo. Ninguém sabia que a minha mulher estava grávida e eu não tinha dinheiro para pagar o enxoval e o parto. Ninguém sabia por quê? Porque eu não vou ficar de autocomiseração me vitimando no, no meu feed do Instagram. Então, o que, que o cara vê? Um cara jovem em Miami liderando uma igreja. Uma família jovem em Miami. Ministrando cura e pessoas sendo curadas. Um cara que está em Miami e, sei lá, o Neymar está assistindo a live, e não sei quem tá assistindo a live, e, e, e vai para a França no Paris Saint-Germain, e vai para não sei o que. É o feed, irmão. Ninguém vê o backstage. A dor, as crises, a luta, os medos você tem que vencer o tempo inteiro. O Evangelho não é uma garantia de ausência de lutas. O evangelho é uma garantia de vitória a despeito das lutas. Então. Se você crê, e não duvidar, você pode vencer a ansiedade, você pode vencer gigante, você pode vencer tempestade, você pode vencer o medo. É uma garantia de que você, em, em Jesus, nós fomos feitos mais do que vencedores. Mas vai vir o gigante, vai vir a tempestade, vai vir o deserto, vai vir a falta, vai vir a crise, e tá tudo bem, irmão. Não é uma ausência de Deus. Você que tá ouvindo isso aqui, você pode estar tá vivendo um momento difícil, cara, Deus se esqueceu de mim. Não, não é assim que funciona. Não é porque o meu dia tá mal que Deus se tornou. Deus se tornou mal. Não é porque o meu dia está confuso, a, a estação que eu estou está confusa, que Deus se esqueceu de mim. Então, dentro da nossa geração, uma, um dos efeitos dessa, dessa relação entre uma geração que era muito conservadora e a nossa que é muito idealista, a gente tem um fenômeno, que a gente é a geração a, que, que começou a se acostumar com recompensas imediatas. Geração da recompensa imediata, isso aqui é um exemplo claro disso, nas redes sociais, a dopamina de um like... Tá viciando mais gente do que a cocaína, talvez há alguns anos atrás. E parece exagero, mas não é. Tem mais gente viciada em dopamina, talvez, na nossa geração, do que em cocaína. Porque se o post não dá tanto like, esse cara entra em crise. O que, que eu fiz de errado? Qual... O que, que tá errado na minha legenda? Tem, o... tem até o, o traficante digital, que é o cara que vende <laughs> seguidor e likes. Esse aí é Caraca, o traficante digital. É verdade, Muito é. bom. Eu, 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 recebi, eu já recebi muita mensagem dos caras falando assim, ah, você foi premiado, quer ganhar 100 mil likes na sua foto, só fazer um pix. Blá, blá, blá. É assim já... que você tá crescendo, Kaique? É por não, isso? Né, tá comprando tá Agora com é tudo vai ser inscrito lá? Vai pesquisar, não tem nenhum árabe lá. <laughs> muito bom. Muito Mas muito isso bom. aí, cara, é uma coisa bizarra. Mas cara. não é louco? E aí uma geração que tá em busca de aprovação, o primeiro post que não viraliza esse cara, opa. Primeiros cinco comentários que ele lê e estão batendo nele, esse cara Cara, parece brincadeira, mas tem muita gente entrando em depressão por conta do seu convívio numa rede social, por conta de, de uma aprovação ou de uma reprovação. Então, assim, a gente está nessa geração de recompensas imediatas. O meu avô, por exemplo, ele é português e a, a vida dele foi construir patrimônio. Eu preciso construir patrimônio. Casas. Então, ele não podia ver um terreno que ele já queria levantar uma casa, daqui a pouco já virava duas kitnetes, já virava um. um, um, um enfim. Tudo pra ele era pautado nisso. A minha geração, parte dela não tá nem para patrimônio. Mas quantos seguidores eu tenho? Qual a influência que eu tenho? Qual que é a relevância que eu tenho? É, a gente tá muito preocupado em construir algo que não tem uma base, cara. É muito volúvel. Você pode ser hypado hoje e ninguém lembrar de você daqui a cinco anos. E aí eu, eu, a gente tá construindo um negócio que o cara pode só puxar da tomada lá e acabou, acabou tudo. É, é acabou isso. Tudo. Se, seu Instagram e, que você né? ama tanto, ó, se o Zuckerberg falar assim, eu não quero mais. Já sabe? era, irmão. Tu canstei, vou me aposentar. E é, agora o problema ele. é, isso é a sua identidade foi toda <laughs> foi toda construída a partir disso. Por que, que teve gente que muita gente que entrou em depressão na, na pandemia? É. Tem vários motivos, mas um deles o cara o cara construiu toda a identidade dele em trabalhar. O cara não tá trabalhando, o cara entrou em crise. Tudo que ele aprendeu a vida inteira é só trabalhar. Teve gente que fala, é uma brincadeira, mas em alguns casos foi real foi real. Gente falando assim, pastor, cara, eu descobri uma mulher incrível, mano. Esses dias, sério, meu quem é a, sua, a minha esposa? Eu sou obrigado a estar com ela todos os dias agora. Eu descobri que ela é incrível. Ela é inteligente, ela é engraçada. O que, que fez isso? A pandemia obrigou o cara a estar em casa com a mulher dele. Então, tudo que o cara fazia era é só trabalhar. Quando o trabalho não é algo que funciona, muita gente percebeu que a sua identidade estava desfigurada. Eu sou só o que eu faço, não, irmão. Você não é o que você faz. Você é uma pessoa, você tem uma identidade, você tem desínio, você tem propósito. Você não pode escolher, por exemplo, a aceitação de rede social para ser a construção da sua identidade. Na primeiro, no primeiro momento que você deixar de hypar, você entra em crise, irmão. E vamos ser sinceros: tem gente que era hypado há 10 anos que a gente curtia, hoje a gente nem lembra mais. Isso tudo é muito volúvel, o que eu falo para o meu time. está vendo algo incrível. Nossa igreja está crescendo de uma forma absurda. Eu estou vivendo algo incrível. Acabei de fazer uma cruzada quando eu voltei para o Brasil. Primeiro dia, já nessa arena, 18 mil pessoas do lado de dentro, mais de 5 mil pessoas do lado de fora. Não tinha ninguém famoso, não tinha um cantor famoso. O pessoal foi lá para viver uma noite com Deus, cara. E o que, que eu falo pro meu time? Isso tudo passa. Pode durar um ano, pode durar 10 anos, pode durar 20 anos, pode durar seis meses. Então, como eu não sei quanto tempo vai durar, eu não posso colocar toda a minha expectativa nisso, cara. Tem muita gente vivendo tempestades emocionais, por isso você construiu algo precioso num lugar que não é estável. A, a Jesus fala sobre dois tipos de homens, né, Construindo uma casa, um deles constrói sobre a terra e outro constrói sobre a rocha. E aí quando vem os ventos fortes, a casa que foi construída sobre a terra ela não permanece, mas a casa que foi construída sobre a rocha, sim. Olha que interessante. Pegar dois insights aqui, eu entrego que o Nico já deve estar tá já doido para uma próxima reunião. Nessa parábola. <laughs> Nessa parábola, cara, primeira coisa que a gente pode imaginar, a Bíblia não fala, mas dá margem para isso. Provavelmente que o cara que construiu na terra, ele gastou menos. Uhum. Porque uma das partes mais caras de uma obra, você sabe, é a fundação. Sim. Só que a fundação não aparece, cara. Ninguém chega na tua cara e fala: Mano, sapato incrível, hein, cara, que você colocou. Mano, parabéns. Oh, você bate aqui está sólido, hein? Mano, você perfurou quantos metros aqui? Qual o tamanho da broca que você usou? Qual que foi o estudo geológico? Ninguém fala isso. Por quê? Porque a gente percebe mais o porcelanato que tá por cima do que a fundação que tá por baixo. É. Mas numa tempestade, o porcelanato vai embora, irmão. O que segura a tua casa é o quão fundamentado ela tá. Faz e, sentido? E quem viu aquele vídeo viral de Alfaville infelizmente, algum... você pode ver lá que o negócio. É exatamente isso. Mandou. A estética pode ah, estar putz, incrível. Você lembra isso aí? A estética pode estar incrível. Ah, a casa era maravilhosa, mas do nada a parede começou a rachar Cara, e louco, destruiu né? tudo. O que, que aconteceu ali? Eu não vou nem entrar nesse, porque a gente está num momento chato, né? Que qualquer coisa que você fala, você pode ser. Cancelado, perseguido. Mas, não, enfim. Ah, mas pastor, mas vamos lá. não tem que buscar aceitação dos outros, não. Não, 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 mas não é aceitação. <laughs> não é aceitação. Eu tô só. E você também não pode ser mobilizado pela rejeição, pastor. Eu tô Manda só me... Tô me blindando de um processo judicial, é completamente diferente. É, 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 é. Tem que ser prudente. Eu tô sendo prudente. Sabedoria. Eu não sei se o problema uh... foi do construtor da casa que desabou ou da outra. Esse é o ponto. Uhum. Porque se eu falar que o problema foi da outra, eu tô colocando em cheque algo que eu nem tenho propriedade para julgar. Né? Eu não sou engenheiro. Mas vamos imaginar que o problema tenha sido da casa do vizinho, que é o que algumas pessoas acreditam que, te, que tenha ocorrido. Ele construiu algo que colocou muita pressão sobre uma parede que não era de contenção. Cara, o cara que está ali, ele está olhando o muro dele, para ele tá tudo certo. Mas para quem entende de fundação, ele sabe que um muro que é só de divisão, ele não tem o poder de contenção. Eu vou botar em trecho: ele é quase que só estético, ele só está dividindo a sua privacidade do seu vizinho. Mas ali ele estava exercendo muita pressão e ele desabou. Então, a força das nossas estruturas, inclusive emocionais, estruturas de fé, elas só são testadas no dia da crise. A crise revela, cara, o nosso caráter, a crise revela as nossas emoções, a crise revela o nosso coração. Por isso que tem coisas que a gente. Você só conhece uh, realmente uma pessoa na crise. Eu conheço pessoas que falam: cara, Deus é tudo para mim, Deus é tudo que eu tenho. Na primeira crise, o cara começa a questionar se Deus é real, por que Deus esqueceu de mim. Quando tá tudo bem, tá tudo bem, irmão. A gente conhece o coração de alguém numa crise. Então, sobre essa parábola da casa, Jesus está falando, ó, não é sobre a estética, é sobre a fundação. Então, esse cara que construiu sobre a areia, talvez ele tenha gastado menos. E eu ainda vou além, cara, e eu finalizo aqui. Provavelmente ele terminou primeiro. Isso é uma coisa que, para vocês que lidam com investimento de longo prazo, tem muito a ver, né? Provavelmente o open house desse cara aconteceu antes do outro. O que, que Jesus está ensinando? Na jornada de fé. Não tem a ver com quão rápido você chega num lugar, mas se isso dura. Se isso permanece. Vocês conhecem pessoas que explodiram. No business, a gente tem vários exemplos. Um deles virou filme esse dia Netflix. O cara que, buf, explodiu. tá entre os homens mais ricos do mundo. Quanto tempo durou? Aí você tem o Warren Buffett, por exemplo. Se eu não me engano, é ele que, que fala. Ele tem um, uma dica que é o. Que é a lista das 20 coisas mais importantes. Você já, já ouviu sobre isso? Já leu sobre isso? Da é primeira e da segunda regra? É, você lista as 20 coisas que você quer viver e prioriza as primeiras cinco e esquece todas as outras, né? Ele fala sobre foco, sobre. Então, assim, você pega esse cara, quanto tempo esse cara está performando, quanto tempo esse cara está fazendo Sim. história. Porque ele tem fundamento, né? Não é só sobre euforia, esse cara tem fundamento. Então, respondendo a sua pergunta, eu acho que esse é, um, esse é um grande problema da nossa geração. A gente é superficial no que tinha que ser profundo. E, às vezes a gente quer se aprofundar no que tinha que ser superficial. As pessoas perguntam, mas e Adão, tinha umbigo? Sei lá, tinha um umbigo, mano. Tanto faz, não vai mudar nada a minha jornada de pé, mano. <laughs> tá ligado? Mano. E no céu, vai ter esse tipo de comida? Mano, eu não sei. Tanto faz. você é, nem tem a fome. Tanto faz. Entende? Se eu tô lá, eu não lembro, eu não lembro de quem é que é essa frase é do eu não lembro, mas eu acho Caraca, maravilhoso não, mas pera aí, esse ele umbigo, fala, umbigo aí... Essa, porra, é, não, me essa, pegou, essa não, mano. mano. Me pegou, você cara. tá assim, mano, se ele não nasceu de ninguém, ele tinha umbigo? Eu não sei, cara, você sei, a menor <laughs> ideia. E, não, e tanto faz. Tem uma, tem uma frase, eu não lembro de quem é, que ele disse o seguinte, quando eu chegar no céu, eu vou ver... <laughs> mano, pior é assim, tudo que a gente começou no final... Porque única coisa que a galera lembrar é isso daí, né? Umbigo, né cara? Imagina. Fala Sim. o que você mais gostou do podcast. Aí tá lá todo mundo no comentário. É verdade. Tá um umbigo, bom, tá... umbigo. Caramba, cara. Vai aumentar as pesquisas sobre isso. Provavelmente. É, loucura, né, cara? Você não quer aproveitar e já responder teologicamente com a resposta correta pra isso, cara? Pra quê? Se ele tinha um bigo? Se ele não tinha um eu né? não tenho a menor ideia. Entendi. Então, teologicamente não tem margem. Né? <laughs> então tá bom. Cara, então é isso, né? <laughs> ah. Então, finalizamos com essa grande reflexão. É, fica aí, é, fica interessantíssima, aí esse pensamento. Fica aí, né? Não, cara, muito bom. Agora, a gente precisa, cara, pegar um tema para você voltar com mais calma aqui, né, cara? Sim. Tem muita coisa para gente conversar, né, cara? Porra. Uhum. Cara, para mim, é. eu tô à disposição. É, a galera tem que deixar o que vocês gostariam que o André voltasse aqui para gente abordar, que tema. Deixa aqui embaixo para a gente saber, né? Pra gente preparar uma coisa muito legal, não é mesmo, Lucão? E, Com certeza. E para você se antecipar as suas crises aí, ser grato às coisas ajuda muito. Então, muito agradeças bom. por esse conteúdo. Agradeço, Muito deixa um comentário deixa um comentário Muita gratidão deixa aí, né? compartilha. Caraca, né? o cara usou gratidão é. para puxar um gancho para comentário lá. Questão, meu irmão. Eu fiquei até <laughs> impactado. Eu falei, caramba, o cara puxou gratidão. Tá, cara. Caramba, <laughs> nem cara. Nem falamos sobre conheço. isso. Uau, é. Uau. <laughs> cara. Uau. cara Então curta o, cara... o vídeo, não. compartilha. espalha pros seus amigos. Meu Deus. Fenômeno. Tem algum recado final aí, Lucão e Ah, vamos só relembrar o do Equity? Por favor, cara, manda ver. Não, você é o cara, velho. Mas eu já dei esse super recado no começo. Não, sabe, eu, eu vou, vou só falar uma coisa. Eu fico uhum. na correria do dia ah. a dia uhum. e às vezes eu não participo das coisas do do grupo, cara. Do, do, das coisas mó legais que a gente primo, faz aqui. João, do geral. grupo primo, exatamente. Ah. E eu quero participar do Echo Eu vou ficar três dias lá, cara. Eu vou reservar. Três dias para ficar no equity, cara. O Que tá acontecendo com você? Foi... foi o pastor que fez alguma coisa com você, cara? Não, eu, eu quero fazer. De cara, eu quero fazer. Eu falei que eu vou fazer o MBA do Washington Oliveira. Ah, eu vou fazer também. E eu vou fazer. Eu vou fazer cara, o equity, vocês cara. Você ficando muito estranho mesmo. E eu vou bem. criticar tudo que tiver que criticar também. <laughs> por favor. Não, eu por vou fazer, favor. cara. Então, assim, ó, tá bom, quem, quem bom. for aí, vai que você. Vai. A gente vai estar junto com o governo. você né? Pega, né? pegou então, essa chave então, para. A antecipa a governa, foi por isso, né? Exatamente. Exatamente. Muito bom. Então, clica no link da descrição, se inscreva no na tela. No Action, no QR Code da tela. E André, é, como faz pra te encontrar nas redes sociais, cara? Cara, meu Instagram é AndréFernandes.fc. Uh, YouTube UFC também. Tem, você luta, cara? É oficial, né? A ah, OFC. OFC. Ah, ah é. o Pareceu Apareceu o UFC. O UFC. Cara, Vai, tá deixa é a, a orelha. Cara, você é grande assim, se você é falar o tá UFC. Conforto, nele, cara, cara. Você se passa por um lutador de UFC. É verdade. Aposentado. Se machucou no início <laughs> da carreira, né? Meu Deus. Muito Não, bom. mas é isso, André Fernandes OFC. A gente está também no Spotify, Deezer, muito YouTube. Bom. Siga lá, então, andréfernandes.ofc. E todo domingo em Alfaville né? E todo amigo? domingo em Alfaville na Lagoinha. Aliás, tem é ido muito lá. É, é isso. Você mesmo. pode encontrar o Thiago lá. Hein, não. Não. <laughs> Ai, não. o domingo do Thiago, né? Acabou. Tá, Aqui, deixa eu, deixa eu falar uma coisa sobre isso. A gente tem muito cuidado para que pessoas que são relevantes possam cultuar em paz... E poder ter um momento de paz ali, né? Sim, é. Importante. E por que isso, cara? Eu lembro que tem uma coisa que me marcou muito. Eu fui na VU Conference em Miami há, sei lá, seis anos atrás. E aí, quem sentou atrás de mim, o Justin Bieber, que é um cara. Hum, foda. Mano, foda beleza. não tinha, tá, cara. Mano, exato. Tá o Exato. Eu não sabia o que ia aí... fazer, não. <laughs> e Exato. Eu achei demais, porque ele tava livre, mano, cultuando, de olhos fechados e tal. Ele tava no momento dele. Aí a gente foi para um after depois que eles chamam de vulcasa e ele tava lá também. E aí qual que é a preocupação de todo mundo? Cara, vamos tratar com naturalidade porque o único lugar que esse cara pode encontrar esse tipo de tratamento é na igreja. E aí tem gente que às vezes critica, ah, mas por que que seleciona? Por que, que tem um lugar separado? Porque, irmão, se tem um lugar que você não pode é, ferir esse, esse lugar de culto é na igreja, cara. Então assim. Pegando a deixa, né mas uhum. tem muitas pessoas que me procuram e falam cara, eu quero ir numa igreja, mas eu não consigo me sentir, me sentir à vontade. É muita é gente verdade. abordando, é muita gente... Então, cara, se tem um lugar de paz... O Justin falou isso para os paparazzi. Uma... Teve um dia que tentaram tirar foto dele dentro do culto e ele falou cara, o único lugar do mundo que eu encontro paz é aqui dentro. Não me tirem isso. Então, se você não participou ainda de um culto, não só na nossa igreja, mas de uma igreja saudável, séria... Cara, investe nisso. É um lugar que você vai, você vai ter experiências com Deus que elas são assim, incomparáveis. E se você vai, vai renovar, pra igreja, você. no chat. É isso, não, isso é. Encontrar em paz. o Justin Bieber, é deixa o cara em, em paz, É uma deixa né? leve que eu queria dar, mas é, é isso. Se deixa, encontrar o primo rico lá, deixa ele. É. Não, é só para É que isso tipo é sempre um muito delicado, porque muita gente pode achar que eu sou arrogante por não isso. É, né? é, é, mas é que, cara, realmente, assim, é. Putz, é... eu não sou o cara mais famoso do mundo. Mas tem bastante gente que me conhece, né? Então uhum. eu vou te meter alguém que quer tirar uma foto, coisa e tal. E é normal fazer isso num shopping ou em algum lugar assim. Por mais que normal, não saia muito não normal. Mas, cara, na igreja é muito louco, porque eu já sou um cara muito travado já. Eu já sou um cara que eu fico muito tenso, eu fico meio na minha, meio louco, eu quero me, meio que me esconder e tal. Quando eu vou na igreja, então. Caraca, eu fico num ambiente mais ainda. Vulnerado, vulnerável. Né? Tá vulnerável, assim, cara. E e já aconteceu várias vezes assim cara de vários lugares sabe você tá na sua imagina você tá no meio de uma oração assim aí vem alguém aqui oh, posta uma foto cara é. caraca isso daqui mano, é mano, podcast incrível irmão parabéns esse... no meio da ceia é não na é puta, Me... aquele episódio lá incrível né cara ah, então eu espero encontrar o Thiago no aeroporto num café aí você fala é, o que você quiser é, é isso, bom, isso, é ali, isso. Tá bom é um grande abraço até o nosso próximo episódio e tchau